Bom, vamos então aos nossos trabalhos. Bom dia, Dr. Rubens Rizek, secretário de Estado Adjunto do Meio Ambiente, hoje presidindo o Consema, conselheiras, conselheiros, empreendedores, consultores, nossos amigos presentes. A mesa está declarando abertos os trabalhos da 281ª reunião ordinária do plenário do Consema, tem pauta conhecida de todos. Vamos imediatamente ao expediente preliminar, que tem como primeiro ponto a aprovação da ata da 281ª reunião. Solicito ao plenário, como permite o regimento, que se dispense a leitura da ata. Todos a receberam com o prazo regulamentar. Ninguém pede, peço à presidência que considere a ata aprovada. Está aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar. Será colocada na ata subsequente. Vamos agora às comunicações da presidência e da secretaria executiva. O senhor presidente tem comunicações a fazer. Bom dia a todos. Eu sinto necessidade, e por orientação do secretário Bruno Covas, que pede desculpa a todos e tem compromisso no interior, mas está fazendo esforço e está ainda presente nessa reunião. Eu gostaria de fazer um comunicado ao Conselho sobre uma polêmica veiculada à imprensa sobre o próprio Consema, sobre este Conselho. Trata-se de audiência pública marcada para o dia 26 de abril, no processo de licenciamento de aterro sanitário em Mogi das Cruzes. Não sei se os senhores, algum dos senhores, pelo menos, tomou ciência disso, mas a imprensa local, ali da região de Mogi das Cruzes, ela veiculou nos jornais da região, pelos jornais da região, críticas a este conselho, por conta do agendamento dessa audiência pública, e mais especificamente críticas injustas ao nosso secretário executivo, dando a entender de forma muito subliminar que haveria algum interesse, enfim. Eu gostaria de fazer um esclarecimento ao conselho no seguinte sentido. Trata-se do processo de licenciamento regular, vem da CETESB para o Consema com a sugestão como é de praxe, como é regular, como é de estilo para agendamento de audiência pública dentro do processo de licenciamento. O Consema agendou essa audiência pública para o dia 26 de abril, comunicou regularmente à sociedade, à municipalidade de Mogi das Cruzes, e a partir daí a municipalidade de Mogi das Cruzes fez um movimento muito contundente no sentido de desqualificar o agendamento dessa audiência pública. Não explicou exatamente os motivos pelos quais esse movimento contundente foi feito, mas solicitou reunião aqui com o secretário do Meio Ambiente. O secretário Bruno Covas atendeu a municipalidade de Mogi, veio o prefeito e o presidente da Câmara. A CETESB estava presente com a Ana Cristina. Foi explicado à municipalidade, os agentes ali de Mogi, que era um processo regular, e audiência pública é um processo de oitiva da sociedade, de transparência, etc. O prefeito alegou que não teve ciência do objeto dos autos, grosso modo foi isso que ele alegou, e havia uma decisão, e de fato há, uma decisão do então presidente da CETESB, dizendo de continuidade ao processo de licenciamento após cientificada a prefeitura. De modo que, em reunião na secretaria, nós decidimos, então, cientificar a prefeitura para remarcar essa audiência pública. Foi assim o despacho da CETESB, foi assim o meu despacho. Então, eu gostaria de fazer essa comunicação aos senhores, porque há este mal-estar com relação a esse caso específico, envolve explicitamente este conselho, de maneira que eu achei por bem, de cautela, fazer esta comunicação e dividir com o conselho como um todo a decisão de agendar uma audiência pública. A princípio, a audiência pública estava marcada para o dia 26. Dr. Germano, nosso secretário executivo, em função dessa cientificação da prefeitura, sugere o dia 21 de junho, agora. Então, feita a comunicação, eu gostaria de acordo com a nossa praxe, nosso regimento interno, nós temos aqui inclusões de urgência na ordem do dia. Eu queria fazer aqui uma votação simbólica, se nós podemos submeter ao agendamento dessa audiência pública do dia 21 de junho,
do processo de licenciamento de aterro sanitário em Mogi das Cruzes é uma coisa absolutamente corriqueira à apreciação dos senhores. Em discussão, votação, aqueles que forem a favor, permaneça como estão, aprovado. Agora vamos à ordem do dia, é isso, presidente? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Pois não. Eu tenho, além do que, uma comunicação também. Nós temos um conselheiro novo no Consema, o Dr. Daniel Smolentzov, como titular, em complementação ao mandato do conselheiro Jacques Lamac. Bem-vindo, está ali o conselheiro Daniel. Aproveito também a oportunidade que o doutor Bruno encaminhou um ofício a todos os secretários, a todos os órgãos que compõem o Consema, porque ele acha conveniente que, em vez de a gente estar fazendo isso um por um, se eventualmente vão acontecer mudanças, o que é normal ocorrer quando há mudança de governo em uma ou outra secretaria, nós pedimos que aqueles que tivessem mudanças a fazer nos encaminhassem os novos nomes até a data de hoje, dia 23. Poucos ofícios de retorno chegaram. Nós vamos entender a partir de agora que o silêncio significa que não há mudanças, se nós vamos encaminhar ao Palácio uma minuta de decreto com aquelas que chegaram. Vamos dar mais uns diazinhos aí para ver se alguma coisa chega. Pediria até que os senhores internamente, nas suas secretarias e nos seus órgãos, conversem sobre o assunto para ver se efetivamente há alguma mudança em vista, para que a gente mande depois um único decreto, minuta de decreto ao Palácio para que haja a mudança. Feito isso, então vamos agora àquela meia hora dividida entre os que se inscrevem de assuntos gerais em sessões de urgência na ordem do dia. Já temos a conselheira Dora, quem mais levantou a mão, Brasil, Helena, Fernanda, conselheira Dora, Brasil, Helena, Fernanda, conselheiro Cortes, Simão, do lado de cá, San Severino, estou indo para a ordem que está vindo, San Severino, Anarli, Evandra. Portanto, temos Dora, Rui Brasil, Helena, Fernanda, Cortes, Simão, San Severino, Analia, Evandra. São esses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 27. 3 minutos para cada um. Conselheira Dora. Bom dia a todos. Tá. Bom dia a todos. Eu queria passar uma informação que eu estarei hoje protocolando em nome da ONG Impacto, estarei protocolando junto à CETESB, inclusive enviando pela internet a ouvidoria da CETESB para reforçar, e a gente pede é referente a uma revisão de um processo que foi dado licença pela ETEA, que é a antiga DPRN, Estação Técnica de Embu das Artes, pelo não reconhecimento de existência de nascentes e cumprimento de TCRA que não foram considerados na época do processo. Então, já está no Ministério Público, eu tenho todo o material aqui para repassar a CETESB e ser protocolado lá. A gente gostaria que fosse... A gente pede uma certa celeridade no processo, ok? E eu também, só para relembrar, eu solicitei na última plenária a apresentação de alguma posição da resolução SMA-031, que eu solicitei uma discussão, e também sobre a reserva florestal de Cotia, que é o Alphaville, do Granja Carolina. E até agora não recebi nada. Obrigada. Conselheiro Rui Brasil. Bom dia a todos. Saudar aqui o senhor presidente, a mesa, demais colegas do conselho. Eu gostaria de propor ao conselho uma inversão de pauta do item 2, que possa passar a ser discutido como item 1, e gostaria de justificar isso sem nenhum demérito à relevância da aprovação do plano de manejo, que, aliás,
tem sido uma prática no Conselho aqui, agora já com o trabalho que a Fundação Florestal vem fazendo e frequentemente temos novos planos de manejo sendo aprovados, o que é muito bom. Mas o assunto 2 é um assunto já, acho que bastante conhecido aqui do Conselho, e ele tem uma densidade especial que pode demandar esclarecimentos aqui, e também é um assunto de alta relevância, não só para o governo do Estado, mas eu acho que para toda a região metropolitana de São Paulo. Então eu peço vênia aqui aos colegas para que possamos fazer essa inversão. Muito obrigado. Obrigado. No momento oportuno, inversão de pauta, de autonomia do presidente conceder ou não, nós perguntaremos a ele se aceita o seu pedido já já. Conselheira Helena. Bom dia a todos. Eu só queria lembrar um aviso que já dei na última reunião sobre dois seminários que a gente vai realizar aqui na Secretaria do Meio Ambiente na semana que vem, na segunda-feira e na terça. Na segunda-feira, um seminário que vai apresentar os principais resultados do nosso projeto de recuperação de matas ciliares desenvolvidos com recursos do GEF e do Banco Mundial. O programa está aqui. E na terça-feira, um seminário sobre pagamento por serviços ambientais. A gente vai ter a apresentação de 10 projetos de vários lugares do Brasil, projeto da Amazônia, do Espírito Santo, Santa Catarina, projeto de ONG, de governos, estados, de prefeituras. Eu acho que vai ser bastante interessante, vai dar um panorama geral sobre esse assunto no Brasil hoje. Então, o programa está aqui também, eu vou circular os dois aqui, e se alguém tiver interessado, é só se inscrever pela internet. A outra coisa que eu queria falar é que hoje, a partir da 1h30, da 1h da tarde, vai haver a apresentação do relatório da economia dos ecossistemas e da biodiversidade. Essa apresentação vai acontecer em Brasília, mas vai haver transmissão online pela internet, e nós já pedimos para a nossa área de comunicação fazer isso usando o nosso auditório aqui desse mesmo andar, desse prédio. Então, se alguém tiver interesse em assistir a transmissão online desse apresentação desse relatório, espero que isso aconteça aqui no auditório. Eu vou circular esses papéis aqui. Conselheira Fernanda. Bom dia a todos. Eu queria só usar a palavra aqui nesse momento para me desculpar com os senhores, mas entre 10h30 e 11 horas eu vou precisar me retirar. Então, era só para comunicá-los. Obrigado. Conselheiro Cortes. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente, senhor secretário. Eu quero aqui, em nome dos meus pares da Comissão de Infraestrutura, Energia, Recursos Hídricos, Saneamento, Sistemas de Transporte, comunicar ao plenário a entrega de um relatório da Comissão Temática de Infraestrutura referente às tarefas atribuídas pela Deliberação Consema 11/2010, informando ao plenário que a comissão considera encerrada as tarefas atribuídas nesse relatório. A Deliberação Consema 11/2010 foi aquela deliberação que extinguiu as diversas comissões especiais e câmaras técnicas e criou as atuais comissões temáticas. E, ao fazer isso, transferiu para as novas comissões temáticas diversas tarefas pendentes. No caso específico da Comissão de Infraestrutura, foram transferidas 31 tarefas pendentes que se estendem do período de 93 até 2010. A Comissão de Infraestrutura fez um esforço conjunto e, em 7 reuniões, conseguiu analisar e dar bom encerramento a 27 dessas tarefas atribuídas por essas deliberações. E nesse relatório está prestando contas. O relatório será encaminhado a todos os conselheiros para que possam tomar ciência, junto com a convocatória da próxima reunião ordinária plenária. E quero aqui aproveitar a oportunidade para ler um parágrafo da introdução do relatório, que eu acho que traz aqui uma informação e um pedido muito relevante. As tarefas transferidas pela Deliberação 11/2010 para a Comissão Temática de Infraestrutura são oriundas de deliberações aprovadas no período de 1993 a 2010.
determinando providências diversas às extintas comissões especiais. Para resolver tais pendências, os membros da Comissão de Infraestrutura acordaram em desenvolver um esforço conjunto, retomando os assuntos pendentes nesses últimos 17 anos, avaliando-los à luz do contexto atual. Tal sorte de acúmulo de tarefas pendentes é fruto não da desídia das extintas comissões especiais, mas do descompasso entre as intenções expressas em plenário e a efetiva capacidade de resposta das comissões. Esta constatação suscita a necessidade de aprofundarem-se as discussões sobre o papel das comissões temáticas e do próprio Conselho, que não deve e não pode querer tomar para si as tarefas de fiscalização e controle ambiental que cabem a outros órgãos melhor equipados para tanto. E faço aqui a nota, à medida que os senhores tomarem ciência do conteúdo do relatório, vão ver que boa parte dessas 31 tarefas referiam-se ao acompanhamento de obras diversas, como hidrelétricas, obras de rodovias e tal. Acompanhamento esse que as comissões temáticas, de forma nenhuma, têm como levar a bom termo. E terminaram essas tarefas ficando pendentes. Né? Portanto, as que foram agora encerradas, em grande parte, referem-se a esse tipo de pedido. E é esse pleito, é esse alerta que eu quero fazer ao plenário, em nome da Comissão de Infraestrutura, que a gente evite, em novas deliberações, atribuir às comissões tarefas que são impossíveis de serem cumpridas para que elas possam se dedicar com mais atenção àquilo que realmente cabe a elas. Muito obrigado. Conselheiro Simão. Bom dia a todos, presidente, secretário. Eu queria primeiro falar sobre a questão que ficou na última plenária nossa sobre o enxofre, que nós estamos no petróleo, nós estamos tomando algumas providências dentro da PM, nosso congresso em abril, onde todos receberão o convite, terá uma plenária especial para debatermos esse assunto e fazer um movimento entre os municípios com relação a essa questão. Acredito que não sei se, Germano, o Consema tem condições de voltar essa discussão aí, mas pelo que eu tenho visto e me aprofundado no assunto, nós deveríamos discutir um pouco mais esse assunto que nós votamos aí. Bom, em segundo lugar, eu queria... De que assunto especificamente está falando? Do enxofre no petróleo. Tá, o tá. Petróleo... Tá. Bom, é isso aí. É o seguinte, a segunda coisa é saudar aí o Cortez, né, e a comissão que fez um trabalho, eu faço parte dela, fez um trabalho maravilhoso e todas as reuniões com um quórum tremendo, um belo quórum, e fomos limpando essa pauta que era uma determinação do Consema, que mandasse para as comissões limpar as suas pautas. Isso foi feito e trabalhando junto, inclusive, com o projeto Pino, que hoje será apresentado aqui também. Então, essa comissão teve muito trabalho e cumpriu o seu dever. Mas isso aí, graças ao pulso firme do nosso presidente aí, Cortez, que levou a cabo, e os nossos quórum eram maior do que precisava, inclusive. Eu estou dizendo isso por quê? Não para nos auto-elogiar, mas para dizer o seguinte, que com isso, Germano, uma coisa que eu tenho dito lá atrás já, as outras comissões não estão funcionando, não sei por quê, certo? E tem coisas pendentes, né, que nós deveríamos, eu acho que tem que tomar providências para que elas começassem a funcionar também. Eu faço parte de 5 comissões e elas não estão funcionando. E dizer o seguinte, que principalmente a comissão de política pública, porque eu acho que essa discussão, foi muito rica essa discussão que nós fizemos, não quanto ao conteúdo, porque tinha coisas aqui, né, algumas aberrações, inclusive, de que ia passar pelo Brasil em 1500, um ecologista alemão para fazer palestra, e a comissão tinha que ver porque o cara não veio e tal. Então, tinha coisa desse tipo. Agora, o que é importante é que nós temos que ter um novo relacionamento, é isso que ficou da discussão muito rica que teve, que nós temos que ter um novo relacionamento, uma nova visão do Consema com relação às coisas que estão acontecendo. Hoje, nós não precisamos mais ter mandar para a comissão, olha, vamos acompanhar a questão do petróleo e gás. Nós precisamos contratar uma universidade, empresas, tal, para acompanhar a questão do petróleo e gás. Hoje existe um conselho de petróleo e gás. Então, o Consema tem que começar a se relacionar com esses conselhos, ao invés de ficar tentando ele suprir todas as questões. Então, acho que é uma visão nova que deve ser discutida na Comissão de Políticas Públicas e deve ser trazida para o plenário para a gente ampliar essa discussão. Certo? Essa questão é para que a gente não faça mais aquele negócio, ó, está na hora do almoço, tal, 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 manda para a comissão.
né? Ou manda para a comissão, tá? vai dar pau isso daqui, manda para a comissão. E vai acumulando coisas que vai levando a essa situação. Então, acho que essas coisas nós temos que tratar numa reunião aqui mais profunda tal, e ver essa nova visão que o Consema deve ter. Obrigado. Conselheiro Sanseverino. Muito bem, bom dia, senhor secretário, doutor Rubens Rizek, doutor Germano. Gostaria de, em nome dos dois, saudar todos os conselheiros. Inicialmente, a nossa fala vai no sentido de que eu gostaria que houvessem a votação para que nós pudéssemos emitir, em nome dos conselheiros do Consema, um voto de agradecimento ao doutor Pedro Biratã, que foi secretário e que hoje não está mais entre nós, assim como também ao doutor Jacques Lamac. Nós temos um novo representante hoje da Procuradoria. Acho que é de bom tom que o Consema agradeça aos dois pelos relevantes serviços prestados em favor da causa ambiental, do trabalho que foi feito à frente aqui do Consema. Sobre a proposta do conselheiro Simão de voltar aqui a esta casa o tema do enxofre. Vale dizer, nós todos sabemos que o óleo diesel que é vendido no nosso país, ele não é aceito no resto do mundo. Estamos falando de um óleo diesel que há muitos anos tem um resíduo de partículas de enxofre. Isso foi estudo profundo do professor Paulo Saldiva. E nós temos aí uma indicação de que morrem todos os dias na cidade de São Paulo de 18 a 20 pessoas, são mais de 600 pessoas por mês, quase 7 mil pessoas por ano. O diesel deste país ainda mata mais que a guerra no Iraque em 8 anos. Esse é um assunto que o Consema tem que pensar, e eu até sugiro que seja convidado o professor Paulo Saldiva, que é um grande mestre sobre o assunto, professor titular da USP, e que tem um trabalho bastante interessante sobre isso. Acho que ele poderia ser convidado a vir falar nessa casa sobre esse assunto. Mais uma vez, a OAB insiste para que volte para cá o projeto de lei sobre o zoneamento da Baixada Santista, o zoneamento econômico. Então, estamos insistindo para que esse tema volte ao debate dos senhores conselheiros. E, finalmente, falar sobre o agradecimento da Ordem dos Advogados do Brasil aos membros do Consema, especialmente ao senhor secretário, que puderam estar presentes no importante debate que nós fizemos realizar esta semana passada na OAB sobre o Código Florestal. Tivemos lá mais de 600 pessoas e a OAB está preparando um relatório e está concitando os membros aqui do Consema oferecerem as suas sugestões. O jornal Estado de São Paulo de ontem trouxe aqui uma nova proposta do Código Florestal, página A23, mostrando as diferenças já entre uma nova proposta do governo e sobre o projeto de lei do Aldo Rebelo. Eu acho que é bem importante que o Consema eventualmente ofereça sugestões, dada a relevância, sobretudo, e também o quanto os conselheiros daqui desta casa são pessoas entendidas que podem contribuir para o debate. Então, só para dizer aqui, em relação à reserva legal, no projeto do Aldo Rebelo, há a dispensa de recuperação de áreas em até 4 módulos fiscais, de 20 a 400 hectares. O governo, na nova proposta, está dispensando de recomposição ou compensação áreas desmatadas de acordo com a lei em vigor na época. E apenas em 96 a lei passou a exigir a reserva legal de 80%. Com relação à área de proteção permanente, o projeto do Aldo Rebelo reduz a área mínima de proteção permanente de 30 para 15 metros. O governo está sugerindo, segundo essa nova visão, que mantenha a APP de 30 no mínimo e contada a partir das áreas de várzea. Com relação ao agronegócio, o Aldo Rebelo autoriza as atividades do agronegócio nas áreas desmatadas legalmente até julho de 2008, até a promulgação dos programas de regularização ambiental. O governo abre caminho para o reconhecimento de atividades em áreas desmatadas até 21 de julho de 2008, mas prevê a recuperação das áreas consideradas prioritárias para o meio ambiente. E, finalmente, com relação à moratória, o governo entende, o Aldo Rebelo entende que deveria haver uma moratória nos desmatamentos por 5 anos, e o governo posiciona-se no sentido de novos cortes de vegetação nativa, desde que autorizados por órgãos ambientais. Esses temas têm uma relevância absoluta, porque nós estamos com um prazo já certo para a votação deste código, possivelmente até abril, porque nós temos um prazo legal para junho, onde vence um prazo que foi dado para que entre em vigor a lei. Estou suscitando para que esse tema volte ao Consema também, e estou convidando os colegas que quiserem participar desse debate junto à OAB. Acho que é isso.
Bom dia, muito obrigado. Obrigado, conselheira Nali. Bom dia a todos, senhor secretário, senhor presidente. Então, eu estou aqui mais uma vez para fazer uma colocação que muitos acham que não diz respeito aqui ao Consema, mas a gente, enquanto representante dos trabalhadores, acha super relevante, que é a questão de demissão de funcionários dentro do sistema de meio ambiente. Na gestão passada, foi marcada por uma transformação muito grande dentro do sistema de meio ambiente, como todos sabem, foi a modificação das atribuições da CETESB com novas atribuições que aumentaram significativamente a demanda por trabalho dentro da CETESB. E, junto com isso, a gente manteve o quadro e muitas vezes foi diminuído esse quadro com demissões. A antiga gestão foi marcada por muitas demissões, muitas perseguições, demissões algumas vezes justificáveis, mas muitas, a maior parte das vezes, não justificadas. Atrapalhando bastante o bom desenvolvimento, porque assim, o trabalhador precisa de um pouco de paz para conseguir desenvolver o seu trabalho tão importante quanto esse na questão ambiental. E essa nova gestão, ela veio com uma esperança, tanto por parte do secretário Bruno Covas, que a gente teve audiência, dizendo que não, que sua gestão não seria marcada por esse tipo de atitude, como do próprio presidente da CETESB, que em seu discurso de posse falou que não queria manter o quadro, que achava super importante. E a gente foi surpreendido por uma demissão, que é o início, né, faz menos de um mês, ou um pouco mais de um mês, que assumiu essa nova diretoria na CETESB, e a gente foi surpreendido por uma demissão totalmente desmotivada, sem de uma pessoa que trilhou um caminho da forma correta dentro da empresa. Ele era daquela geração, se alguns conhecem, no pós-88, que foi considerada pelo Ministério Público como que as pessoas não eram legais dentro da empresa, que tinham que entrar para o concurso público, tudo. Ele era dessa geração, prestou concurso, entrou, vinha desenvolvendo um trabalho super relevante na CETESB, na questão da área verde. Todos os cursos da área verde, ele que ajudava a organizar, etc. E agora, de repente, ele foi demitido sem a menor justificativa. Quer dizer, uma pessoa que prestou concurso, entrou pela... Então, foi demitido sem a menor justificativa. Então, a gente pede assim, que esse conselho peça a revisão dessa demissão desse trabalhador e o próprio secretário também que peça a revisão desse trabalhador. E, fora isso, assim, que pare as demissões, para que as pessoas consigam trabalhar em paz. Óbvio que a gente sabe que uma ou outra demissão tem que acontecer, mas as pessoas têm que trabalhar em paz e não é isso que está acontecendo. Já tem um excesso de trabalho por conta das novas atribuições e das antigas atribuições, e aí não dá para a gente continuar com essa faca no pescoço e todo mundo com medo do que vai fazer, de uma discussão que tem um pouco mais... uma discussão técnica que possa ter um pouco mais acolorada, que venha uma demissão. Então, eu solicito empenho tanto do secretário quanto dos conselheiros aqui que nos apoiem para que isso não ocorra mais e que a gente consiga reverter essa demissão totalmente injustificada que está causando... De quem é a demissão? Minoro, de Sorocaba. Certo? Totalmente injustificada essa demissão. Não, uma pessoa que só tem contribuído, que assim, aonde eu, até em supermercado, eu entro e vem uma pessoa que conhecida perguntar dessa demissão totalmente injusta. Então, eu gostaria do apoio de todos aqui e do empenho do senhor secretário. Obrigada. Conselheira Evandra. Bom dia a todos. Só queria comunicar a União das Associações do Litoral Paulista. Vai realizar agora, dias 25, 26 e 27 de março, sexta, sábado e domingo, uma discussão sobre um seminário sobre o pré-sal, os impactos no litoral paulista e as oportunidades. Então, eu gostaria, se for me permitido, passar a programação para que todos tenham conhecimento. Vai ser uma excelente discussão sobre o assunto. E também, que eu já encaminhei um e-mail, acho que foi até enviado para os conselheiros, hoje também estou colocando aqui um folder, sobre o Congresso Pan-Americano de Meio Ambiente e Desenvolvimento Humano, que acontecerá em Florianópolis de 22 a 24 de maio. É uma promoção da União Pan-Americana de Engenheiros. Mas é aberto a todos interessados na discussão do meio ambiente. Terão temas muito, muito importantes para a sociedade a serem discutidos, como o meio ambiente e sociedades humanas, desafios na produção de alimentos, a água e a sustentabilidade ambiental,
energia e desenvolvimento sustentável, cidades sustentáveis, alterações climáticas, enfim. São eixos aí muito importantes que, e de interesse também aqui do nosso Consema. Então, se for, até solicito, se pudesse ser criada uma comitiva para ir nesse evento, acho que vai enriquecer bastante. Muito obrigada. Conselheiro Nomura. Bom dia a todos. Em verdade, também muito rapidamente, eu gostaria primeiro de fazer uma reiteração. Né? Uma vez que o convite, acho que já deve ter chegado a todos os conselheiros e conselheiras, amanhã é uma data importante, nós temos um evento importante no Parque Vila Lobos, a partir das 13 horas, né, presidente? A partir das 13 horas, evento comemorativo ao 25º aniversário da Secretaria do Meio Ambiente. Nós temos lá previstos importantes atos, né, obliteração de selo comemorativo, lançamento de livros, de um livro, homenagens também especiais sendo feitas, e naquilo que é pertinente à polícia, me permita, secretário, né, nós teremos lá a entrega de uma frota de viaturas, quase 140 novos veículos que passarão a integrar a frota da Polícia Militar Ambiental. Então, é uma reiteração, uma lembrança que eu faço a todos os conselheiros. E, paralelamente a isso, naquilo que é pertinente, secretário, e senhores conselheiros e conselheiras, à Secretaria da Segurança Pública, no dia seguinte, ou seja, na sexta-feira, no dia 25, às 11 horas, na Praça Charles Miller, a Polícia Militar estará formando novos 2.300 policiais. É uma das maiores turmas de novos soldados que estaremos formando. Tá? E o que é importante para o sistema de proteção ambiental é que parcela desse contingente foi formado pelo policiamento ambiental, tá? Foi formado por nós, e parcela desse contingente será destinado imediatamente para o policiamento ambiental. Significa dizer, se por um lado a Secretaria entra com o recurso, como está fazendo, né, a Secretaria da Segurança entra com o recurso humano, são quase 70 novos policiais militares recém-formados que passarão a integrar, a partir da próxima segunda-feira, as fileiras da corporação. Então, dia 25, Praça Charles Miller, de frente ao Pacaembu, a partir das 11 horas e com a presença do nosso governador, nos dois atos, inclusive. Muito obrigado. Bom, temos algumas coisas a comentar. Aliás, uma primeira é o pedido do conselheiro Rui Brasil de inversão de pauta, o item 1 pelo item 2, e a autonomia da presidência conceder a inversão ou não. Sim, ele pediu inversão de pauta. Ele não, quer que... eu pedi a parte, mesmo que se fosse atrasado, que fosse concedido, que é importante que eu tenho para falar. Usar a palavra. Exatamente, eu pedi para vocês, irmão, que eu pudesse falar, mesmo que atrasado, porque você passou muito rápido, eu não percebi. Eu peço desculpa. E eu também peço desculpas, mas preciso esclarecer o conselho que sabe, que é meia hora do tempo dividido pelos conselheiros que se inscrevem, e para poder evitar que a gente depois passe. O meu é bem rápido. A questão das certidões nas questões de reflorestamento. Quer dizer, nós falamos em reflorestamento, mas não damos condições reais para que as pessoas façam o reflorestamento de APP, principalmente quando se trata de casos espontâneos. Então, você tira uma certidão, para tirar uma certidão de multa, você faz o requerimento online, aí vem dois dias depois, você vem a ordem de pagamento, para que depois você encaminhe a documentação para o órgão público, ou seja, a Secretaria Estadual de Meio Ambiente. Vamos supor uma cidade que está próxima a Ribeirão Preto, 170 quilômetros. Aí o sujeito sai 170 quilômetros, vai até Ribeirão Preto, depois de ter feito o requerimento, pago a taxa, que eu acho também um absurdo, quando se trata de espontâneo, nós não deveríamos cobrar essa taxa. O sujeito está fazendo reflorestamento espontâneo, então nós tínhamos que retirar isso aí. Faz-se o pedido, dois dias depois vem o boleto, você vai, paga, aí junta a documentação e leva 170 quilômetros numa estação, numa agência ambiental, aí volta mais 170 quilômetros, aí marca 15, 20 dias para você pegar essa certidão, o sujeito roda mais 170 quilômetros, mais 170, mais 340 quilômetros. Então, eu acho isso um absurdo. Ou nós fazemos isso tudo online e damos um prazo menor, porque, às vezes, o sujeito está fazendo financiamento para poder reflorestar. Então, vai aqui uma reivindicação para que todos os conselheiros possam ter esse conhecimento. Dura 20 dias a 30 dias
para você conseguir uma certidão de multa ambiental. Então, por favor, só que a matéria é nossa aí. Tá bom. Temos mais algumas coisas a comentar, além de pedidos de inserção em regime de urgência, de mais alguns assuntos na pauta. Algumas coisas a comentar. Aproveito, muito oportuna a colocação do conselheiro Cortês, depois complementada pelo conselheiro Simão, com relação ao trabalho das comissões. Algumas coisas que para elas são mandadas e que não deveriam ir, mas aqui no calor da discussão, entende-se rapidamente que tem que entregar à comissão. Felizmente, agora estamos fazendo a limpeza desses assuntos não pertinentes. Agora, com relação a isso, algo que falou o conselheiro Simão também pedindo que as outras comissões trabalhem, a Helena na hora até protestou porque ela disse que há comissões que estão trabalhando, nós estamos numa fase de transição, mudando conselheiros, é por isso que está indo um pouquinho devagar, mas tem outras que estão trabalhando também muito, até às vezes a reunião do dia da reunião do plenário, como a dela estava reunida hoje de manhã para poder dar andamento a um determinado assunto. E com relação a pedidos de inserção de pauta, preciso esclarecer o que diz o regimento. Independentemente de o conselheiro chegar aqui e dizer que gostaria, é de seu interesse, eventualmente até de mais conselheiros, que um determinado assunto seja pautado, o que diz o regimento é que esse pedido tem que vir por escrito e motivado. Porque às vezes a coisa é dita aqui de uma maneira que fica difícil até para mim colocar depois na nossa lista de assuntos pendentes, porque é colocado de um modo que não fica muito claro o que é que efetivamente se quer. Vindo por escrito, o conselheiro é obrigado, de fato, a deixar muito claro o que é que ele está pedindo e por que está pedindo, e aí sim entra na nossa lista de assuntos para serem pautados. É óbvio que os conselheiros têm o direito de pedir que assuntos sejam inseridos na pauta do conselho. Germano, só um minuto, você está falando sobre a questão do petróleo, particularmente? Eu ia falar com relação a isso. Você disse, queria que voltasse um assunto. É claro que pode voltar. Eu estava falando especificamente. Eu só queria saber se, como já foi discutido, se tem alguma questão ilegal, legal de voltar. Só isso. Não tem. Isto é, a deliberação tomada está tomada. A menos que exista de fato alguma irregularidade no procedimento, a gente poderia eventualmente abrir um processo para poder tratar disso. Agora, o assunto voltar. Pode voltar, o senhor pode dizer que quer que ele volte com tal motivação. E, obviamente, ele pode voltar ao plenário do Conselho. Doutor Germano, possível uma parte? Por favor. Só para citar o seguinte, com relação ao zoneamento da Baixada Santista, a OAB pode fazer o pedido formal, não há problema. Pode só que fazer. Este assunto já foi debatido aqui. Eu ia dizer isso. Já foi debatido e não foi terminado. Tinha uma comissão instalada, nós suspendemos o debate. Portanto, é um assunto pendente, não é um assunto novo. É um assunto pendente, por isso. Então, esclareço com relação a isso. Foi tratado, foi aprovado com algumas ressalvas. Essas ressalvas foram encaminhadas a um grupo de trabalho. Esse grupo de trabalho chegou a ter algumas reuniões. Depois descobriu-se que era necessário que determinadas questões fossem aprofundadas. A CPLA pediu que se suspendessem os trabalhos do GT, do grupo de trabalho, para que ela fosse a campo novamente coletar o que precisasse para que ele possa voltar aqui novamente. Senhores, eu vou assumir a palavra aqui pelo seguinte. Senhor conselheiro Sanseverino, tem o compromisso dessa presidência que o assunto ZEE Baixada Santista virá a debate ao Consema, oportunamente. Okay? Com relação à sua solicitação de deliberação pelo plenário do Consema de uma moção de agradecimento ao conselheiro Pedro Biratã e ao conselheiro Lamac, eu submeto agora a apreciação do plenário em discussão, em votação, a inserção na pauta, em discussão, em votação, aqueles que forem a favor, permaneçam como estão, aprovado. Agora, a aprovação da moção de agradecimento ao conselheiro Pedro Biratã e ao conselheiro Jacques Lamac. Em discussão, em votação, o que se forem a favor, permaneçam como estão, aprovado. É uma salva de palmas a ambos. Com relação ao pedido de inversão de pauta solicitado pelo conselheiro Rui Brasil, isso pelo regimento, pergunto ao senhor secretário se pelo regimento é de deliberação da presidência. Então está aprovado. Então vamos dar início à ordem do dia, mas antes disso, porque parece, a conselheira Helena fez aqui uma parte auricular dizendo que há uma informação
ela quer fazer um esclarecimento complementar à informação dada pelo conselheiro Cláudio. Então, por favor, muito rápido, Helena, em 30 segundos, por favor. Eu só queria esclarecer que não é preciso nenhuma certidão negativa para fazer a recuperação espontânea de uma área. Com relação à emissão de certidões negativas, podemos conversar depois, que eu posso explicar o que está acontecendo e o que está previsto. Mas não é nenhuma certidão para recuperar, só o cadastro do projeto de recuperação. Fiz duas, foram feitas duas, você vai ver na gravação. Muito bem, vamos dar andamento, já que foi feito a... Me diz aqui o seu secretário que há mais um assunto. Eu tenho requerimento com número de assinaturas suficientes, pedindo que a apreciação do mérito do empreendimento... É o item 7 das nossas observações, parecer técnico, CETESE, sobre rendimento e implantação das minas Capoavinha e Xisto para extração de xisto argiloso e áreas de apoio relacionadas e responsabilidade de Cimento Rio Branco S.A. em Salto, seja avocado para apreciação do plenário. O requerimento está conforme, tem o número de assinaturas suficientes, preciso saber se os conselheiros querem que isso venha realmente para o plenário e pergunto... Quem deseja que o assunto seja apreciado pelo plenário, seja avocado, portanto, para o plenário, manifeste levantando... Você não entendeu direito? Não entendeu. Então, há um requerimento com número de assinaturas suficiente, o regimento manda que pelo menos 9 conselheiros assinem o requerimento. Nós temos número de assinaturas suficientes. O requerimento precisa ser votado. E o pedido é de que venha para apreciação do plenário o empreendimento, implantação das minas Capoavinha e Xisto para extração de xisto argiloso e áreas de apoio relacionadas. É o empreendimento da Cimento Rio Branco S.A. em Salto de Pirapora. Provavelmente não estão entendendo. As rimas não vêm automaticamente mais ao Consema. Vêm para que o Conselho delibere se ele quer entrar na apreciação do mérito. Se o Conselho se cale ou simplesmente informa a CETESB dá licença imediatamente. Se o Conselho pede que venha ao Conselho, então tem que se esperar que o assunto seja pautado e seja apreciado. É para a próxima reunião. Se for entrar, será para a próxima reunião. Me desculpe, mas já é agora. Atraso. Diga, conselheiro Valentim. Nós podemos saber por que esse pedido? Qual o motivo dele? Isso não é necessário que seja explicado. A gente pode colocar na pauta da próxima reunião? Atrasa o licenciamento. Olha, é um requerimento que está aqui, o secretário me traz, ele não tem as informações... Está conforme. Porque, inclusive, ninguém precisa dar explicação, está pedindo, eu tendo o número de assinaturas suficientes, basta para que o assunto seja submetido à votação e o conselho... Então, vamos submeter à votação a vocação do assunto da análise do EIA-RIMA ao conselho, ao Consema. Trata-se de implantação de minas Capoavinha e Xisto para extração de xisto argiloso e áreas de apoio relacionadas ao primeiro RESP Cimento Rio Branco. Como é que é? Não tem nenhum número do processo aqui, essa que é a verdade. Então... está aqui. Súmula do parecer, item 7 das observações. Súmula do parecer técnico, CETESB, 14, os senhores têm aí na pauta. Xisto argiloso. Foi assinado por quais conselheiros aqui? Conselheiro João Carlos, Corsini, Adriana, Gilberto Andrade, Dora, Cláudio. Daniel Severino Guerra. Bom, em discussão.
Discussão. A inscrição do Neto. Helena, escreve aí, Germano. Neto, Helena. Quem mais? Pois não, Neto. Eu acho que a questão é mais de procedimento. Como é que eu vou votar? Se eu não sei por que tá pedindo para fazer um destaque. Alguém tem que defender essa proposta, por alguma razão. Conselheira Helena. Eu queria sugerir que a gente deixasse esse ponto de pauta para o próximo e que a gente lesse aqui, de alguma maneira, o relatório, a súmula da CETESB que está aqui, para que a gente consiga decidir se é o caso de avocar ou não. Porque, de novo, trazer todos os erros para o plenário me parece que não tem sentido. Olha, nós temos aqui duas manifestações. Alguém mais quer se manifestar? Conselheiro Sanseverino. Senhor secretário, eu frequento o Consema nos últimos 8 anos e sei que a figura do Dr. Germano, ele é um guardião das normas do Consema. Eu gostaria de ouvi-lo, porque ele conhece Perfeito. Muito bem isso de perto e sabe as motivações. Se houver alguma coisa a ser corrigida, obviamente que nós estaremos aqui à disposição não só do secretário, mas também dos senhores conselheiros. Vamos ouvi-lo para saber como é que se trata assuntos como esse. Se tiver errado, a gente muda, mas vamos ouvi-lo. Eu tenho a impressão que o senhor propôs que fosse encaminhado ao plenário. Portanto, é a favor, o senhor diga por que o senhor quer que o assunto venha ao plenário. E, eventualmente, se há alguém contrário, eu peço que também diga e depois a gente coloque em votação a avocação. Bom, eu coloquei no plenário essa avocação por causa de mineração. É uma atividade altamente degradadora do meio ambiente. Então, a gente quer saber, eu quero, no meu parecer, e nos dos conselheiros que me acompanharam, eu acho que todos eles querem saber se a explicação, o EIA RIMA, né, se está de acordo com, se todas as providências vão ser tomadas para a proteção do meio ambiente. É isso aí. Algum conselheiro que seja contrário, que se seja chamado, quer se pronunciar? Conselheiro... Há dois, eu pediria que fosse um só para poder a gente ultrapassar isso. Quem dos dois, o Guerra ou o Zé Ricardo? O Guerra, por favor. Bom dia a todos. Na realidade, eu votei de acordo aí com a proposta, porque o que havia se discutido anteriormente é que, na realidade, a gente estava muito preocupado com o processo depois de recuperação das cavas exauridas que permanecem após a exploração. E houve uma discussão anterior, que foi muito boa aqui, na apresentação da exploração de calcário pela Votorantim, na região aqui de Araçariguama. Então, a ideia é de que fosse semelhante nesse sentido. Né? Mas é lógico que a gente sabe que a própria CETESB analisa isso com muito critério e com muita profundidade. Mas foi mais no sentido de ser alguma coisa didática, como foi a discussão da Votorantim. Somente okay. nesse sentido, não okay, é de dúvida e nem de questionamento quanto a lisura do processo, não é nada disso. A capacidade né? técnica de quem analisou. De quem analisou. Vamos deixar que a maioria do plenário decida se quer que o assunto venha ou não. Inclusive, aproveito, não estou puxando a orelha de ninguém, mas 8 dias atrás todos os conselheiros receberam essas súmulas justamente para isso, para que tomassem conhecimento delas e aqui hoje pudesse se pronunciar. Quero que venha para o plenário ou não. Quem está a favor, portanto, de que este assunto venha, este arrima venha para apreciação no plenário do Consema, levante-se a mão, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 conselheiros votaram a favor. Votos contrários. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alguém levantou a mão depois aqui. Não? Então, 1. Então você mexeu e eu achei que você tinha levantado depois. Eu vou contar de novo, desculpe, para não correr risco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 contrários. Votos em branco. Abstenções, desculpe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Portanto, 13 são contrários, 12 a favor, não virá ao plenário do Consema o assunto. Vamos?
Tudo bem. Tá ok? Olha, só para esclarecer os conselheiros aqui, isso não impede que a questão volte à discussão oportunamente, quer dizer, é só no processo de licenciamento. Olha, seria importante a gente dar início à ordem do dia, porque, olha, já estamos aqui às 10h30, tem conselheiro que precisa sair, e são quatro pontos polêmicos na pauta. Peço a colaboração de todo mundo, se o secretário me permite... Vamos dar início à ordem do dia. Eu vou passar a palavra aqui ao secretário para encaminhar a ordem do dia, por favor. E como houve a inversão, o nosso primeiro assunto é a recuperação ambiental e inserção urbana da região da Cava de Carapicuíba. Me foi informado que o diretor... fará uma apresentação de 5 minutos do DAE, rapidamente, e depois disso quem... Foi tudo mexido aqui, então... Por favor, você pode começar os seus 5 minutos, né? E depois o Aranha fará por 20 minutos a explanação técnica do assunto. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente, senhores conselheiros. Nós estamos apresentando hoje, à consideração desse conselho, um projeto que tem a ver com uma obrigação referente a uma deliberação do Consema quando dá do licenciamento de execução de obras de rebaixamento da Carra do Tietê. Essa deliberação diz respeito à recuperação ambiental da cava da Lagoa de Carapicuíba, na época, o ponto onde foram colocados, dado destino final aos materiais dragados do Tietê. A recuperação ambiental dessa área implica uma série de ações que passam por diversos órgãos do governo, secretarias, autarquias, empresas, e que vem à pauta nesse instante por uma razão muito objetiva. Houve um foi firmado pelo Ministério Público do Estado e os proprietários daquela área um termo de ajuste de conduta que prevê a reinserção dessa área dentro da malha urbana. Então nós estamos propondo aqui um processo para que essa área possa ser reaproveitada no sentido de se dar uma utilização adequada. Dentro do TAC se prevê o aterramento de uma parte dessa lagoa, mantendo um espelho d'água, né, e a utilização das áreas para diversas funções que estão muito detalhadamente estabelecidas no relatório que os senhores receberam. Sob o aspecto do Estado, objetivamente, é de grande interesse a utilização dessa área, porque os custos envolvidos nos processos de desassoreamento dos rios e córregos da região metropolitana seriam substancialmente reduzidos. Tá? Nós fizemos ao longo desses últimos 4 anos inúmeras campanhas de caracterização do material do rio Tietê, do rio Pinheiros e de diversos córregos da região metropolitana. Encaminhamos isso à consideração da agência ambiental, que verificou a possibilidade de colocação desse material dentro dessa área. Com isso nós estaríamos colaborando no sentido de recuperar ambientalmente e cumprir aquela exigência que foi estabelecida quando o licenciamento. Nós estamos agora nos preparando para uma atividade que pretende retirar de dentro do rio Tietê, do rio Pinheiros, algo em torno de 4 milhões de metros cúbicos de material de dragagem. Esses 4 milhões, se encaminhados à lagoa, permitirão uma economia da ordem de 150 milhões de reais para os cofres públicos. É muito importante isso. Nós vamos poder voltar a estabelecer como modal de transporte para atividade de dragagem o modal fluvial, o que implica na retirada dos caminhões de todas as vias públicas pelas quais eles passavam quanto da realização desses processos, ou seja, uma série de vantagens que caminha no sentido da recuperação ambiental dessa área absolutamente degradada, fruto hoje e objeto hoje de um termo de ajuste de conduta. Então é nesse sentido que nós vemos aqui submeter à consideração dos senhores a possibilidade de realizar o trabalho nessa maneira, e o nosso consultor, doutor Aranha, vai estabelecer de maneira mais detalhada quais são
as ações que serão desenvolvidas ao longo desse trabalho. Muito obrigado. Peço agora ao Aranha, por favor, que por 20 minutos nos faça a explanação técnica do assunto. Bom dia, senhor presidente, senhor secretário, senhoras e senhores membros do Conselho, senhoras e senhores presentes. Nós vamos fazer uma apresentação bastante sucinta, uma vez que todos os senhores receberam a íntegra dos documentos técnicos elaborados pelo DAE para a apresentação dessa proposta. Como o doutor Borsari já encaminhou, nós vamos apresentar então aqui os principais aspectos desse projeto de recuperação ambiental e inserção urbana desta região denominada Cava de Carapicuíba. Vamos falar rapidamente sobre os objetivos dessa proposta, a localização e o histórico dessa região, algumas características dessa área de entorno, a proposta propriamente dita de recuperação, cronograma, principais benefícios e a viabilização institucional que está em andamento. Os objetivos principais dessa proposta, né? Recuperar uma área degradada, resultante de uma atividade de mineração, propiciando um uso seguro desta área com atividades econômicas e usos públicos que lhe confiram uma adequada inserção urbana. Melhorar a qualidade de vida, o meio ambiente da região do entorno, propiciando então melhoria da qualidade ambiental e a criação de empregos e renda para esta região. E além de tudo, maximizar os benefícios públicos e ambientais, sociais e ambientais, articulando várias políticas públicas nessa região. O programa de combate a enchentes, saneamento básico, habitação e transportes. A região de que falamos é esta região, que tem um total de 155 hectares, situada na divisa entre os municípios de Carapicuíba, Barueri e Osasco, nas proximidades, limitada, vamos dizer assim, pela calha do rio Tietê, pelo Rodoanel Trecho Norte, pela linha férrea da CPTM e por vias urbanas e um ramal ferroviário a leste. É uma área totalmente inserida dentro da malha urbana da região metropolitana inserida também na APA da várzea do rio Tietê, dentro da zona de uso controlado do zoneamento, que estabelece o zoneamento dessa APA. Um pouco do histórico dessa região. Aqui nessa ilustração vemos em laranja, em cor laranja, a planície aluvial do rio Tietê, e em azul o leito traçado antigo do rio Tietê. Nesta região, nós temos aqui a região que estamos falando, da Cava de Carapicuíba. Posteriormente, com a retificação do rio Tietê, o leito passou para esta região, os limites dos municípios permaneceram no antigo leito, então nós temos uma área que abrange a território de Carapicuíba e Barueri. Algumas fotografias que ilustram a evolução desta área. Esta foto é do ano de 1962, onde já havia se instalado a exploração de areia na várzea do rio Tietê e havia ainda aqui ao norte, ocupação e atividades rurais existentes na área. Vemos aqui o antigo leito do rio Tietê e as atividades de extração de areia. A linha férrea já existia, o centro, a área urbana de Carapicuíba em expansão. Já em 68, nós vimos aqui o início de construção da rodovia Castelo Branco, as atividades de mineração prosseguindo, formando cavas profundas nesta região. Toda a extração de areia, nesta época, era feita a seco. Em 72, houve um evento que modificou toda a história desta área. Houve, neste local, um rompimento
das margens do rio Tietê, inundando as cavas profundas que eram operadas a seco, criando então um corpo d'água que passou a ser denominado popularmente de Lagoa de Carapicuíba. Né? Então vemos aqui nesta foto ainda o antigo leito do rio Tietê inundando as cavas. Aqui vemos obras de retificação do rio. Vemos que ainda estava em obras, há uma ensecadeira aqui e um processo de escavação nesse trecho. Então, o fluxo de águas do Tietê ainda passava por aqui. Então, essa é esse corpo d'água que foi formado, é um corpo d'água artificial formado pelas águas poluídas do rio Tietê. Em 74, aqui já a retificação concluída, né? O fluxo principal do Tietê passou para esta região e vemos que gradativamente o antigo leito foi se incorporando à área dessa lagoa e a escavação, a extração de areia passou a ser feito já em área inundada com a utilização de dragas. Vemos aqui nesta foto diversas dragas trabalhando. Houve, a partir desse momento, a utilização de parte desse território aqui na vizinhança da lagoa para disposição inadequada de lixo pela prefeitura de Carapicuíba. Foi um lixão que foi operado durante alguns anos aí nessa região e deixa até hoje resquícios de poluição. Esta já é uma foto de 2001, né, onde se vê, além do lixão, na área do lixão, uma favela, uma ocupação irregular que se estabeleceu às suas margens em função de atividade de catadores desse lixão, e aqui também aterros que foram realizados pelo DAE com sedimentos tirados da primeira etapa do projeto de ampliação da calha. Então, nós vimos anteriormente, na década de 70, a retificação do rio Tietê, e depois, final da década de 90, começo da década de 2000, a ampliação da calha do Tietê. Tá? E aqui os aterros devidamente licenciados pelo DAE, autorizados aqui por este Consema. Esta já é uma foto mais recente, de 2009, já com o efeito do aterro da etapa 2 do projeto de ampliação da calha, né, onde o DAE implanta, por exigência aqui do Consema, um parque público, o Parque Público de Carapicuíba, nessa área que foi objeto de aterramento. E há também uma expansão de atividades já na região. O governo do estado implantou uma ETEC, FATEC, e aqui há uma área institucional da prefeitura de Carapicuíba, que também instala entidades de educação nessa área. Então, a situação que temos hoje na região é a seguinte. Nós temos uma cava, hoje, resultante, com cerca de 62 hectares, o parque público em implantação pelo DAE com 17 hectares, na área da FATEC. Este é um aterro irregular, não controlado, que aconteceu ao longo do tempo, em função dessa área ser uma área aberta e livre, né? Com quase 8 hectares. Uma favela com uma estimativa de cerca de 250 famílias morando nessa região atualmente. Esta é a área do antigo lixão, com resquícios ainda de material. E um local aqui onde a prefeitura de Carapicuíba utiliza hoje como transbordo de material, de recolhimento do material de lixo urbano. Quais são as principais fontes de poluição então, dessa área? Nós temos dois córregos que afluem ao corpo hídrico, trazendo esgotos domésticos, né, cargas industriais e também cargas difusas urbanas. Temos esgotos domésticos diretos, lançados diretamente pela área da favela. E temos o chorume, que é um material lixiviado, que sai desse antigo lixão, dos depósitos desse antigo lixão. Então, é uma área, né, fechada praticamente, com uma ligação no Tietê nesta extremidade, recebe água de chuva e recebe todas essas contribuições de cargas poluidoras. A responsabilidade pela recuperação desta área, nós temos diversos
entes envolvidos. Primeiro, as empresas mineradoras, são duas empresas, ambas possuem o compromisso de implantar um plano de recuperação de áreas degradadas, já aprovados pela CETESB, aí no final da década de 90. A Prefeitura de Carapicuíba tem também uma obrigação para recuperar a área do antigo lixão. E o próprio DAE, nas duas etapas do projeto de ampliação da calha, recebeu algumas incumbências, né? Na primeira etapa, que é o objeto desta apresentação, que é articular todos os entes envolvidos e oferecer uma solução para o saneamento, para a recuperação ambiental da área. E da etapa 2, a implantação do parque público, que está em implantação neste momento. Qual é a proposta que está sendo feita? É transformar aquela área nisto que está aqui, um novo espelho d'água, menor do que aquele, porém com condições ecológicas de dar uma sustentação à vida aquática e ter um uso para usufruto da população dentro de um parque público. Ampliar as áreas vegetadas, tanto no entorno desse espelho d'água e nas margens do rio Tietê, ampliando, portanto, a área do parque público atualmente em implantação. Saneamento dos córregos, uma ação da Sabesp no sentido de coletar e ampliar aí a rede de coleta de esgotos dessas bacias que drenam para a região. E a implantação de atividades econômicas compatíveis com a localização. Né, nós estamos aí ao lado da rodovia Castelo Branco, ao lado do Rodoanel, e nada melhor do que um centro de logística, né, com o apoio aí das áreas de transporte de cargas do estado de São Paulo. E um heliporto também, uma demanda para a região. Todas essas ocupações estão conforme os planos diretores dos dois municípios, né? Carapicuíba nesta parte e Barueri nesta parte. Além disso, esta concepção já foi pactuada pelos proprietários de terra e pelos mineradores perante o Ministério Público do Estado em Barueri, num TAC assinado já há mais de 6 meses, no final de agosto do ano passado. Qual é a proposta, então? Ela tem um enfoque estratégico de recuperar essa área para um uso seguro e sustentável e maximizar benefícios públicos através da articulação de várias políticas, né, públicas, ampliação da rede de esgotos e tratamento, né, desses esgotos, Sabesp, seu projeto Tietê, uma continuidade do projeto Tietê, a modernização do sistema de transporte sobre trilhos, a CPTM, tem um amplo programa de melhoria de acesso a essa população da vizinhança, com modernização da CPTM, das estações do entorno. O plano diretor de desenvolvimento de transporte do Estado estabelece para as regiões do entorno do Rodoanel, especialmente aqui no trecho oeste, a implantação de um centro de logístico integrado que dê melhor facilidade para o manejo de cargas dentro da região metropolitana. Um programa habitacional da CDHU, tem um programa permanente de remoção de favelas, e especialmente para o DAE, o plano de combate a enchentes, com a manutenção e o desassoreamento permanente das calhas, né, que demanda, como disse o Dr. Borsari, uma quantidade de áreas para disposição do material dragado, que hoje enfrenta problemas de alto custo pela distância e pelo pagamento, né, para a disposição em aterros privados. Então a proposta é preencher essa cava com o material controlado, de modo que você diminua a sua profundidade e a sua extensão e consiga criar um ambiente que possa dar uma sustentação ecológica melhor, ou seja, condições limnológicas de sustentar alguma vida aquática. A origem desse material seria do desassoreamento dos rios Tietê e Pinheiros, alguns córregos e piscinões, além de outras obras públicas do Estado, como metrô, eventualmente Rodoanel, e material de construção civil, estabelecido aí uma proporção de 30% para esses materiais. Importante ressaltar que essa disposição é feita sem ônus para o poder público, ou seja, o Estado não vai pagar
para a disposição desse material nesse local, como faria num aterro privado. O controle da origem desse material será objeto de um plano de controle ambiental, de um programa de controle, né? Se controla a origem do material e a deposição, o local onde, neste terreno, será depositado. E, além disso, a proposta é de que se tenha um sistema de supervisão ambiental que garanta, né, o cumprimento desse plano de controle ambiental nos moldes mais modernos que se tem, como o sistema de supervisão ambiental do Rodoanel, por exemplo, né, que acho que boa parte dos senhores conhece. Há, então, uma estimativa de possibilidade de uso dessa área para aterro de 20 milhões de metros cúbicos. O responsável total pela gestão dessa operação seria o DAE, com a participação da EMAI, das prefeituras e outros órgãos que venham a solicitar o lançamento de material aí. Prevê-se um período de 10 anos para a utilização desse terreno. A segunda etapa seria a criação de um corpo d'água com qualidade sustentável. Na proposta, esse corpo d'água teria 22 hectares, mais ou menos o dobro dos lagos do Parque do Ibirapuera hoje, com uma garantia de aeração, porém, para usos meramente paisagístico, né? Ele seria impróprio para o contato primário da população. Toda a área seria, então, incorporada ao parque público, multiplicando por 3 ou 4 a área do parque hoje existente. O responsável pela implantação, também o DAE, e a administração desse parque seria pelas prefeituras, porém com recursos gerados pela atividade econômica que vai se permitir nessa região. A gente entra em detalhe um pouco mais à frente. O reassentamento das famílias é outra ação, né? Então, todas as 250 famílias seriam reassentadas em condições habitacionais melhores, feito em convênio com a CDHU, e a limpeza e a reconformação do terreno a cargo do DAE. Recuperação do antigo lixão, cobertura desse material depositado, a coleta e destinação do chorume para tratamento na ET de Barueri, e a coleta de gases, um sistema para coleta de gases também, do material ainda em decomposição. Responsável pelo projeto seria o DAE, a implantação pela Prefeitura de Carapicuíba, como parte de sua responsabilidade no processo, e a remoção e tratamento do chorume pela Sabesp. Depois, coleta dos esgotos e canalização dos córregos afluentes. Isso seria a cargo, então, da Sabesp, né, e com apoio do DAE na hora do avanço dos aterros. A implantação do centro de logística e do heliporto seriam a cargo, então, dos proprietários de terra, dos mineradores, e se estima aí uma criação de mais de 5 mil empregos. Ampliação ao transporte ferroviário, como já havia referido, com ampliação do acesso direto pela estação de Carapicuíba da CPTM ou da outra estação ao lado do centro de logística. E ampliação final do parque público, né? A área atual hoje é de cerca de 17 hectares, nós acrescentaríamos de área verde mais quase 37, mais a margem arborizada do Tietê mais 10 e o espelho d'água de 22 hectares. Então nós estamos multiplicando por 4 a área de uso público de toda essa região. Responsável por implantar tudo isso seria o DAE e a administração das prefeituras. Aqui então há uma grande inovação, garantia de recursos para a manutenção do parque com recursos provindos da atividade de mineração. No TAC, que foi pactuado perante o Ministério Público, os empreendedores do Centro de Logística formarão uma fundação privada com fins de garantir a manutenção desse parque e aportando recursos de 1% do faturamento dessa atividade econômica. Ou seja, uma inovação no sentido de dar sustentabilidade à proposta de parque aqui colocada.
Eu recebi a informação de que o tempo está esgotado. Eu teria mais... Dois minutos. Vou passar, então, rapidamente alguns aspectos técnicos dessa proposta, especialmente aqui algumas características técnicas dessa cava ainda hoje. A batimetria, nós temos aqui duas áreas de bastante profundas, né, chegam a mais de 22 metros de profundidade. Se passarmos um corte por este tracejado, nós temos isso. Temos profundidades aqui mais de 20 metros, 22 metros, né, e uma média aqui em torno de 10 metros de profundidade. Essa cava, então, foi bastante estudada na última década pelo DAE, inclusive com estudos limnológicos da equipe do professor Tundizi, que deveria estar aqui hoje, mas precisou se ausentar, está fora do país, numa missão perante o G8, e estaria aqui para as considerações relativas à limnologia dessa área, e há estudos também desenvolvidos de caracterização hidrogeológica da região e monitoramento ao longo de todo esse período. A própria CETESB também desenvolveu muitos estudos a respeito da qualidade ambiental dessa região. Então, é uma região bastante comprometida em sua qualidade, né? Os tributários são contaminados, há traços aí de metais e fenóis e grande concentração de nutrientes e coliformes nessa água, e a sua, em função da sua alta profundidade, há uma dificuldade muito grande de circulação das águas nessa lagoa, criando uma estratificação térmica, como vocês veem aqui. Essa linha é o perfil de oxigênio em duas seções dessa lagoa, que mostra que a partir dos 6 a 7 metros de profundidade, nós temos oxigênio zero, anoxia total e impossibilidade de vida aquática nessa área, né? Eventos de movimentação de vento alteram essa estratificação e levam para a superfície essa água com oxigênio zero, baixando os níveis em superfície e causando mortandade de peixes, como já aconteceu em diversos eventos ao longo desse período. Com relação também à qualidade do sedimento, foi avaliado, então há alguns traços que mostram que a água e o sedimento dessa lagoa são impróprios para os usos múltiplos, e a recuperação envolve a remoção de todas essas cargas poluidoras e ainda outras ações para contenção do material que já está depositado no fundo. A qualidade da água subterrânea também foi avaliada, e ela é imprópria para o consumo humano. E solos, a mesma coisa. Aqui um mapa potenciométrico, mostrando aí os fluxos de água subterrânea que vão em direção ao rio Tietê nesta região. Algumas características da área do entorno, o nosso relatório apresenta, só para dizer, basicamente nós temos aí cerca de 51 mil pessoas estimadas no raio de 1 quilômetro em volta dessa área, e que o ordenamento territorial prevê atividades, essas atividades que estão sendo propostas. Algumas ilustrações, os senhores conhecem a região, lançamento de esgotos, o antigo lixão, chorume carregado, área da favela. O programa de controle ambiental que está proposto, ele foca, né, na avaliação prévia do material que será depositado, ou seja, o material somente poderá ser depositado aí se obedecer a um critério de aceitação, que é o atendimento aos valores de intervenção estabelecidos pela resolução de diretoria 195 de 2005 da CETESB, que estabelece os valores orientadores para solo e água. Nós podemos ter 4 categorias aí de materiais. O primeiro grupo, aqueles de boa qualidade, onde a concentração de todos os parâmetros são inferiores aos valores de prevenção para solo e para água estabelecidos nessa resolução de diretoria. Um grupo 2, são
materiais, solos, dragado, que apresente alguns dos seus componentes com valores acima do valor de prevenção, porém abaixo do valor de intervenção residencial, que é o mais rígido que existe no sentido de proteger para qualquer uso futuro residencial na superfície. Não é o caso, teremos um parque, não é? Mas o valor de intervenção residencial é o critério aqui. No grupo 3, são solos ou sedimentos que apresentem alguns dos componentes com concentrações entre o valor de intervenção residencial e o valor de intervenção industrial. Esses três grupos de materiais poderão ser aceitos neste local da proposta. O grupo 4 seriam aqueles materiais e sedimentos que possuem concentrações acima do valor de intervenção industrial. Esse material será rejeitado e não poderá ser aceito neste local. O DAE fez um levantamento completo. Ah, diga tudo o que precisa, mas por favor tenta. Nós temos aqui análises a respeito de todo o leito do Rio Tietê entre Edgar de Souza e a Barragem da Penha, mostrando e classificando os diversos subtrechos nas categorias que apresentei a seguir. Hã? E dando conta que boa parte desse material, mais de 95% no Tietê, é material de classe do grupo 1 e 2, né? Poderá ser lançado então em qualquer dos locais desse local. Para os outros materiais, para os outros, todas as outras fontes de material, deveremos passar por esse crivo. Eu encerraria por aqui e a parte técnica mais detalhada, se for necessário, a gente está à disposição para responder. Obrigado. Está em discussão. Conselheira Dora já levantando a mão e já pode começar a falar. Conselheira Nali, San Severino. Valentina. Cortês, Dalari. Tá, por enquanto esse, conselheira Dora, por favor, com a palavra. É o seguinte, ixi, isso aqui tá. Acho que não tá, não. Pode falar que ele liga, que ele vai te ligar. Ah, é falando que ele tá certo, tá ligado. É aquele, referente ao TAC, a gente viu que quem participou desse TAC aqui foram vários órgãos do Estado. Daí, Secretaria de Transporte, CETESB, talvez Secretaria de Meio Ambiente e outros, tá? SEAB, de Habitação. Só que é o seguinte, o principal, que a prefeitura, ou as prefeituras, no caso aqui Carapicuíba, Barueri não está presente, mas temos aqui o secretário de Meio Ambiente de Carapicuíba presente, e Carapicuíba não participou desse TAC. Então, ela está exigindo, tá? Sobre a questão da lagoa, ele não teve anuência nessa homologação do TAC. A Carapicuíba está exigindo, inclusive fez aqui um ofício para a Promotoria de Justiça de Barueri. É bom, é de Barueri, está certo. Carapicuíba é que fez o pedido para a Promotoria de Justiça de Barueri, porque a comarca é lá, exigindo, tá, a manifestação contrária à homologação do TAC em face de não ter Carapicuíba participado e ainda não ter referendado seus termos, uma vez que tal TAC prevê obras que dependem da aprovação de Carapicuíba, no município, no âmbito do seu respectivo território. Mas até agora, Carapicuíba praticamente não participou. Então, ela reclama que falta ciência do prefeito em todo o processo. Eles querem uma cópia do TAC, que até hoje eles não, ninguém encaminhou para a prefeitura, provavelmente também de Carapicuíba não. Então, eles estão pleiteando e uma audiência pública também possível pelo DAE, lá no município de Carapicuíba. E o ofício de justiça que eu já comentei. Agora eu pergunto, para onde irá essa carga poluidora que será retirada de lá? A questão será respondido no momento oportuno. Okay. Conselheira Nali. Então, eu faço minhas palavras da conselheira Dora. Assim, a gente não está questionando, parece que é um estudo bom, competente, mas no início da apresentação falou que a lagoa
está inteirinha dentro do município de Carapicuíba, com alguma, um pouquinho de Barueri. E as prefeituras não foram ouvidas. Então, eu vou ceder a minha palavra para o secretário de Meio Ambiente de Carapicuíba, que está aqui, para ele fazer as suas considerações, as que ele achar necessário, por favor. Por favor. Permito, o senhor Walter Izeri. Bom dia, presidente, secretários, conselho e todos os participantes. É, mediante o assunto recuperação da cava, realmente Carapicuíba não foi comunicado e participado do TAC até o presente momento. Nós gostaríamos de estar aí pedindo aos órgãos públicos para que pudesse estar participando da obra, até discutindo o assunto em geral. Isso daí é uma solicitação do nosso prefeito de Carapicuíba, que encaminhou nós aqui para estar ajudando nas obras, até no documento, para que possa ser da melhor maneira elaborado. Mediante a todo o documento, isso tudo para nós é até importante que possamos estar discutindo juntamente com todos, para que podemos participar também. No momento, o principal assunto seria esse. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Conselheiro Sanseverino. Tá certo, vou botar aqui. Mais uma vez, queria dar as boas-vindas ao secretário Bruno Covas. Sei que o senhor estava em viagem, então estamos também aguardando. Dizer que o nosso secretário, Dr. Rubens Rizek, estava conduzindo muito bem a reunião, mas é muito bom ter o senhor conosco aqui. Muito bem. Queria lembrar ao conselho que o principal destinatário do meio ambiente é o ser humano. Quer dizer, todo arcabouço legal que envolve o estudo de qualquer assunto, nós temos que pensar sempre qual é a destinação. Me parece que pela exposição, e a OAB está bem tendenciosa a entender dessa forma, a absoluta necessidade de que seja feito esse empreendimento em favor da dignidade humana naquela região. Agora, eu não gostaria de imaginar que questões de ordem políticas ou eventuais suscetibilidades pudessem adiar isto. Eu acho que a eventual integração da Prefeitura de Carapicuíba a convite, ela poderá ser totalmente inserida no contexto do atual momento em que nós estamos, para que não haja um retrocesso. Uma vez que a gente tem que pensar que os estudos que já foram feitos e foram feitos pelo próprio Estado demonstram as ensanchas com sobra absoluta viabilidade e necessidade da transformação daquilo que é um lixo a céu aberto. Então, a única preocupação que eu faço ressalvo e gostaria de ouvir, sempre me preocupa quando há o envolvimento de empreendedor, senhor secretário, a absoluta necessidade de quanto à destinação do material que será dragado. Há aqui uma menção nas conclusões que a experiência internacional tem mostrado uma tendência crescente de destinação de material dragado para usos benéficos. Lá embaixo, eu queria entender um pouco como é que está assegurada a destinação desse material dragado. É só isso que eu gostaria de saber, e saber que tipo de controle nós vamos ter. Já adiantando o voto da OAB é pela aprovação. Obrigado. Conselheira Valentina. Queria reforçar, embora o doutor Aranha tenha citado no início, que essa intervenção ela está dentro de uma área bastante importante, que é a APA da Várzea do Rio Tietê, né? Que tem uma pressão muito grande de deteriorização e esse processo e esse projeto vai no sentido oposto, né? Num ciclo que a gente podia chamar de positivo, recuperando, requalificando o uso e mudando a dinâmica. Então, eu acho que mais do que a inserção urbana, é a mudança da dinâmica urbana. E isso é muito importante porque essa APA inicia agora o seu plano de manejo e eu acho que a gente vai acompanhar com bastante carinho e atenção, porque eu acho que isso pode ser um projeto emblemático para outras situações, não com essa gravidade, mas também relacionadas à questão da mineração da APA, né? Eu acho que pode ser importante. Então, o que eu gostaria só de reforçar não a inserção, mas a mudança de dinâmica e a localização dessa intervenção numa área de preservação e de tão importante como é a APA do Rio Tietê. Era isso que eu queria colocar. E parabenizar pela iniciativa,
porque a gente fica muito feliz, né? Tem o parque linear, de um lado, agora a cava do outro, e com isso um conjunto de obras públicas relacionadas à várzea do Tietê, no sentido positivo de mudar a dinâmica de degradação desse setor. Conselheiro Cortes. Eu quero aqui fazer duas observações. A primeira, em relação a esse centro de logística, eu não notei nenhuma indicação, nenhuma referência à possibilidade de um porto fluvial para a utilização da hidrovia do Tietê. E tenho certeza que esse é um tema que interessa. Portanto, queria sugerir aí que o projeto contemple essa possibilidade. Não me pareceu ali, olhando o desenho, que isso esteja contemplado, ainda que talvez até esteja. Então, quero também perguntar isso ao empreendedor. Outro aspecto que me chamou a atenção, que foi verificada uma concentração elevada de bifenil policlorado, de PCB, nas águas. A minha pergunta é se foi identificada a origem desse PCB, mais na linha da curiosidade, propriamente, do que um comentário técnico ao relatório, que me parece bastante bem adequado. E a outra observação, deixa eu só aqui, ó. Ótimo. Só estava aqui aguardando a confirmação. Amanhã nós teremos a inauguração da estação Carapicuíba modernizada, portanto a CPTM já cumprindo com a sua parcela aí nesse esforço. Teremos às 11 horas da manhã o evento de inauguração da nova estação e de novos trens que serão colocados em serviço na linha 8 Diamante, que é a linha que serve a região. Então também passar a todos essa informação, que acho que é bastante relevante. Obrigado. Conselheiro Dallari. Bom dia a todos. Eu queria primeiro parabenizar o projeto. Eu acho que excelente. Eu creio que não existe nada a contestar em cima disso. E apenas declarar o nosso apoio Fiesp total a esse projeto. E aproveitando o conselheiro Sanseverino também, de não haver nenhum retardamento de uma obra tão importante em função de algum problema político que possa ocorrer. Obrigado. Conselheiro Rui Brasil. Eu queria apenas ressalvar aqui que, como foi mostrado na transparência, a área do espelho d'água hoje ela se localiza totalmente dentro do município de Barueri. E a prefeitura de Carapicuíba, vamos dizer, as atividades ali, elas vêm sendo feitas numa parceria já de longa data entre o empreendedor e a prefeitura. Então, nós gostaríamos, vamos dizer, de passar também depois, viu, Germano, que o doutor Borsário, que é o diretor de obras, engenharia e obras do DAE, pudesse fazer os esclarecimentos pontuais sobre cada uma das observações que foram feitas. Com certeza. Ok? Ele é o representante do empreendedor, vai ter o direito. Mas, e só arrematando, também na linha de colegas que já se manifestaram, acho que é desnecessário colocar aqui a relevância dessa proposta e pelo que foi apresentado, e de que embora não tenha havido tempo para a apresentação, dizer, tanto na proposta quanto no parecer, um cuidado extremo com todo o controle ambiental que deverá ser desenvolvido ao longo desse tempo. E que nós continuaremos, né, enquanto Secretaria de Estado e junto ao DAE, empenhados nesse trabalho de agregação, porque, como os senhores viram, há um trabalho também muito forte de articulação e integração institucional, sem o que nada se faz. E ressaltar aqui o brilhante trabalho desenvolvido pelo Ministério Público, que, na verdade, propiciou a concretização dessa proposta. Se não fosse o empenho e o trabalho do Dr. Marcos Lira, isso talvez hoje não estivesse sendo possível. Obrigado, conselheiro Guerra.
Germano, é apenas a título de esclarecimento aqui com relação ao que o conselheiro Cortes fez aqui algumas perguntas. Eu gostaria de saber se o engenheiro Tércio, que é o diretor do hidroviário, né, do Estado, se ele poderia fazer algumas considerações. Basta que o senhor esteja lhe cedendo a sua palavra para ele, tudo bem. Perfeito. Por favor. Bom dia a todos, bom dia, presidente. Só a título de esclarecimento, o Departamento Hidroviário vem empreendendo o estudo de viabilidade técnica do hidroanel e isso deve ficar pronto em meados do segundo semestre. Agosto é a previsão. Uma relevância que a lagoa tem para a navegação na região metropolitana é justamente a deposição da sedimentação da dragagem no reservatório da Penha, né? Está prevista a construção da eclusa da Penha, ligando a navegação do Tietê com esse reservatório, e todo o material dragado seria transportado via barcaça para essa lagoa. Então, na verdade, até esse projeto colabora com a mitigação de gases de efeito estufa, uma vez que esse transporte não vai ser feito por caminhão, e sim pelo modal hidroviário. Com relação a todas as áreas ao longo da marginal Pinheiro Tietê, existem áreas destacadas nesse estudo justamente para estabelecer terminais de material de construção civil, deposição de resíduos e outros materiais. Até mesmo porque o transporte hidroviário na região metropolitana, o foco é justamente transportar baixo valor agregado e tirar caminhão da marginal. Tá? Então, esse é o escopo. Eu acho que ainda é prematuro falar desse projeto linkado com o transporte hidroviário, uma vez que nós estamos ainda terminando os estudos de viabilidade da hidrovia. A barcaça é só da dragagem do PT? Tudo. Na verdade, só que para o Pinheiros, a gente tem que ter conexão com a usina de traição. Então, são duas reclusas que estão... Inclusive, nós estamos discutindo recursos do próximo PPA, né, 2012-2015, justamente para investir na eclusa de traição e na eclusa da barragem da Penha. Obviamente, isso vai ser também fruto desse estudo de viabilidade técnica da navegação na região metropolitana. Não tenho mais inscritos, pelo menos por enquanto. Peço ao doutor Borsari, que você está querendo falar? Então, a conselheira Ana Gouveia, mas o doutor Borsari já pode se caminhando para comentar e responder o que entender pertinente. Eu também queria corroborar com a opinião dos meus colegas e parabenizar pelo projeto. E deixar registrado, né, que no Vale do Paraíba nós temos problemas sérios, um problema de cava, e esse projeto realmente poderá ser, pela articulação, pelas iniciativas que o projeto aponta, poderá ser também referência para a nossa questão no Vale do Paraíba. Eu queria parabenizar o Estado pelo projeto. Muito obrigado, doutor Borsari. O Aranha, mais um conselheiro está se inscrevendo ali. Germano, bom dia a todos. O prazo, devido ao volume, tem que ser 10 anos, não dá para adiantar esse prazo, ou então, se for necessário ser 10 anos, existe algum estudo para você promover mais dragagem, menos transporte de caminhão, porque rio, piscinão... E a obra do metrô vai através de caminhão, né? Não vai conseguir, vai ser transbordo de caminhão, não vai ser dragagem. Porque aí você poderia pensar, porque permanentemente vai ter que ser feito dragagem, já que é 10 anos, passa para 20, fazendo somente dragagem, que aí é ambientalmente mais correto. O número de questionamentos foi grande, eu vou tentar fazer um apanhado sobre algo que... pelo que eu senti aí nas colocações. Em primeiro lugar... Existe decisão judicial com relação à territorialidade e à posse das áreas pelo município de Carapicuíba e pelo município de Barueri. O TAC foi assinado pelos empreendedores com o Ministério Público. O Estado não participa do TAC, não assinou o TAC, mas ele participa do processo de recuperação da lagoa com a disposição do material dragado e uma série de outras atividades que estão muito claras ali. Na área do saneamento, na área do transporte nos seus vários modais, etc. Todas a infraestrutura que está ali estabelecida, nós temos todas as cartas de anuência que estavam previstas no TAC de cada um desses órgãos do Estado para a realização
trabalhos. Outra coisa que me parece importante e que pode, que é um diferencial nesse projeto. No próximo contrato que vamos firmar para a dragagem, nós estamos estabelecendo um controle via satélite de todos os equipamentos envolvidos. Ou seja, desde o caminhão, que eventualmente venha a ser utilizado no momento inicial, passando pelas chatas, passando pelas plataformas com escavadeira, para que a gente possa ter um controle sobre a origem e o destino de cada um desses materiais. E é importante que seja feito dessa maneira, porque nós estratificamos o Tietê, dos trabalhos que fizemos junto com a CETESB de caracterização desse material. Existem áreas que a gente poderá levar para esse tipo de destino final, outras áreas que nós não poderemos levar. Então, esse controle será feito online e permanentemente. Ou seja, isso dá uma tranquilidade ao empreendedor e ao órgão de regulação ambiental com relação ao cumprimento daquilo que foi estabelecido. A concepção das obras de ampliação e rebaixamento da calha, quando nós implantamos a eclusa na barragem móvel, já previa a possibilidade de se fazer todo esse transporte por barcaças. E nos parece bastante adequado, nos parece que economicamente tem um resultado importante e, sob o aspecto ambiental, é absolutamente desejável, né? Eu pediria que o questionamento que foi feito com relação à pré-identificação daquele material, o Bruno vai responder, e eu espero, de uma maneira mais abrangente, ter colocado as respostas, ou colocado o nosso ponto de vista sobre os aspectos aqui levantados. Se alguém não me falha aí a... Então, o Bruno também vai falar sobre isso, que acompanhou toda a elaboração desse termo de ajuste de conduta. Então, ok? Muito obrigado, senhor. Diga, Dora. Bom dia a todos, meu nome é José Fernando Bruno, eu sou o diretor de meio ambiente do DAEA. Bom, primeira tua resposta com o PCB. Nós fizemos uma análise e viemos acompanhando desde 2005 a evolução da condição do material submerso e o entorno com alguns postos de monitoramento. Então, o que você percebe ali muito que tem uma poluição difusa. Nós temos um lixão que não sabemos o que foi jogado lá, né? Não tem uma análise ainda, que no processo agora nós vamos elaborar um projeto para o encerramento dele, a coleta do chorume. Provavelmente ali deve ter material contaminado. Os próprios córregos que antigamente fluía diretamente para o Tietê e com o rompimento passou a jogar dentro da cava, também traz uma carga de poluição muito grande. Se vocês lembrarem, quem conhece a região, tem uma Coab lá de 15 mil famílias, está descendo direto para dentro do... Sem contar o esgoto do entorno que a Sabesp se comprometeu agora em 3 anos fazer a canalização e jogar na ET de Barueri. Então é muito difuso a contaminação. Na proposta nós vamos fazer vários postos de monitoramento, como a Aranha mostrou, que é a tendência da água subterrânea para o Tietê, fazendo os postos de monitoramento todo em volta da área para fazer esse controle e ver se essa condição melhora com o aterramento da lagoa. O próprio lago vai ser secado. Quando chegar na fase de 220 mil metros quadrados e 3 metros de profundidade, ele vai ser tirado toda a água de lá de dentro, impermeabilizado com argila, que é aqueles 30% do restante que não é desassoreamento, para fazer a impermeabilização e a proteção desse lago. Ele não vai ser de uso primário, mas de contemplação mesmo. E talvez, no futuro, a longo prazo, a gente possa até melhorar a qualidade de água. Com relação ao espaço, na verdade, o TAC foi assinado com os proprietários, que são donos da área onde é que vai ser jogado, que é a lagoa, dita lagoa de Carapicuíba, é uma cava de mineração, está integralmente no município de Barueri. A parte de Carapicuíba já está delimitada com a construção do parque, que foi um acordo com a prefeitura de o DAE, na época, elaborar um projeto. E nós elaboramos o projeto e estamos construindo o parque, vamos entregar o parque pronto. Existia uma preocupação do prefeito e dos dois prefeitos quanto à questão de manutenção de parque. A gente sabe muito bem que se constrói as coisas e depois não tem dinheiro para trocar lâmpada, né? É um transtorno. Então, está se criando uma fundação dentro desse centro de logística que vai ser implantado, e essa fundação, no seu conselho, terá assento a prefeitura de Carapicuíba, a prefeitura de Barueri e o Estado, para o controle desse 1%, que é um valor substancial para manter o parque todo. A área inteirinha que vai ser revegetada.
Então, hoje, eu acho que não há discussão nesse sentido, mas, de qualquer forma, daí está super aberto para ver alguma sugestão da Prefeitura de Carapicuíba dentro desse projeto, que estará gerando diretamente ali para Carapicuíba 5 mil empregos diretos dentro desse centro de logística, fora o heliporto. Acho que respondi tudo ou ficou alguma coisa para trás. Ok? Pois não. Primeiro, assim, com relação à audiência pública que foi solicitada pelo secretário de Meio Ambiente de Carapicuíba. E outra informação, a possibilidade da inserção na... Ninguém está falando para parar o projeto, porque eu vi vários discursos aqui, ninguém, não foi solicitado de jeito nenhum o retrocesso nisso, nenhum, muito pelo contrário, parece importante, parece que foi bem feito. Discordo um pouquinho com relação à articulação, que eu acho que a articulação também passa pelos municípios e parece que não houve essa articulação dentro dos municípios. Parece que não houve. Então, assim, a inserção das prefeituras, aqui no momento tá presente de Carapicuíba, porque parece que existe problema de discussão que ainda não está esgotada com relação a qual trecho pertence a Carapicuíba e qual para a Barueri. A inserção das prefeituras nesse projeto, daqui para frente. Não é parar, não é voltar atrás, não seria isso. A inserção dessas prefeituras nesse projeto, porque é de interesse. Vai aumentar a quantidade de emprego, ótimo, maravilhoso. Tenho certeza que nenhum prefeito em sã consciência vai ser contra um projeto dessa magnitude. Mas passar com a discussão das prefeituras, para ver uma articulação dentro, técnica, não política, dentro do claro, com esses, os municípios envolvidos. E com relação à audiência pública, se é possível na altura do campeonato ou não. Conselheira, do aspecto formal, foi feito. Nós levamos a apresentação desse trabalho no subcomitê da bacia Pinheiros-Pirapora, do qual tem assento as duas prefeituras, foi apresentado e nós somos com a nota, que ela não foi anexada ao relatório, que chegou posteriormente, mas a nota do subcomitê aprovando esse empreendimento desta forma. Eu entendo, no meu entendimento, é que se você tem assento num subcomitê e aprova, eu acredito que os municípios estejam de acordo. Mas isso não impede de a gente ir em Carapicuíba, em Barueri, fazer novamente a apresentação de forma nenhuma. Fazemos questão de ir mostrar, porque acho que é importante isso daí. Com relação à APA do Tietê, eu tive a oportunidade de ontem, acompanhar a visita do você estava, né? Não estava. Mas estava todo, a boa parte do ela estava, e eu fiz a apresentação também para a APA, dizendo do que ia se fazer, mostrando. Fiz questão, eu falei, se vocês vão ter um roteiro de passar na lagoa, eu faço questão de ir lá mostrar o trabalho que vai ser executado. E amanhã tem uma apresentação formal para o comitê gestor da APA do Tietê, também, mas com mais detalhe, que eles querem saber o detalhamento disso. Então, não houve, nesse sentido, qualquer intenção do DAE de sonegar qualquer informação a qualquer município. No entanto, o TAC foi assinado pelo Ministério Público e que eu tenho informação que o Dr. Marcos Lira falou com a promotora do município de Carapicuíba. Agora não cabe a nós interferir na questão do Ministério Público. Tá bom, obrigado. Okay? Obrigado. Ana Cristina, por favor, quer também complementar? Passa o microfone para ela, por favor. Eu acho que tem alguns questionamentos técnicos. Eu não sei se... Eu acho que o Cortez levantou alguma coisa da origem. Eu não sei se a gente foi por isso aí. A gente foi nesse caminho para um pouquinho. Roca, a gente tem alguma coisa da origem disso aí? Não dá para ter controle. Agora, uma coisa que a gente... para onde é que vai o material dragado? Na verdade, a gente tem todo um sistema de disposição desse material dragado dos rios e córregos na lagoa, de maneira a garantir algum tipo de proteção da base, estabilidade das encostas, enfim, isso tem todo um projeto de engenharia que está descrito na proposta do DAE, que foi apresentada, que eu acho que, enfim, atende às boas normas da boa engenharia. A nossa preocupação aqui agora é o seguinte, toda essa proposta que foi encaminhada para o órgão licenciador visa subsidiar a licença de operação, a concessão da licença de operação do projeto da Calha, que até hoje não teve essa licença. Porque estava difícil para o DAE cumprir, por exemplo, essa exigência de fazer esse saneamento ambiental da área da cava de Carapicuíba e tudo mais.
A gente, depois, essa deliberação do Consema, que aprovou o EIA Rima da Cária, da fase 2, é a deliberação 9 de 99, ou seja, hoje faz 11 anos que essa deliberação foi zarada, e eu acho que a gente, depois de todo esse tempo, chegou numa conjuntura em que os aspectos técnicos evoluíram, os aspectos políticos de amarração, inclusive com os proprietários e os mineradores, que eram os grandes intransigentes na época, a essa recuperação, a essa composição, de modo que nada podia avançar se não fosse acertado com eles. Isso foi finalmente ultrapassado com o auxílio do Ministério Público, enfim, que firmou esse TAC com esses atores. E, de fato, como todo processo, requer uma articulação entre todos esses órgãos. Então, a gente começou pela articulação com todos esses órgãos do governo estadual, que é mais simples, e acho que as prefeituras têm que participar disso, até porque Carapicuíba já recebeu uma parte dessas obras, que uma delas foi o parque, enfim, que tinha a ver com o cumprimento dessa deliberação, que era para licenciamento da fase 2 da Calha, e agora toda essa outra questão que está tratando essa cava como uma área degradada, que ela é, né, e que ela merece ser recuperada, até para melhorar a qualidade ambiental e de vida de quem está ali no entorno, incluindo os habitantes desses dois municípios. Eu estou vendo aqui que a gente não tem grande impedimento em relação a isso. Então, hoje, o que o Daí veio pedir, que eu não sei se isso ficou muito claro, talvez como o Aranha resumiu a apresentação dele, talvez fosse interessante colocar o último slide da apresentação, o pedido do Daí é que, para poder implementar essa proposta, a gente tem que revisar a deliberação do Consema, que aprovou o EIA Rima em 99, porque essa deliberação, em algum momento, diz que a gente não pode colocar mais nenhum material de desassoreamento nesse lugar. Isso era um entendimento e com base nas informações disponíveis naquela época. Não é uma coisa que é errada. Agora, depois de todo esse tempo, a gente entende que a gente conseguiu chegar numa proposta bastante boa. Quer dizer, essa história do uso benéfico do local é exatamente isso. Quer dizer, incorporar essa área, ao invés de excluir, porque ela está degradada e está ruim, e a água está toda poluída. Então, ela está sendo incorporada ao meio ambiente de novo e trazendo ganho para a sociedade e principalmente para quem está ali no entorno desse local. Então, para poder implementar isso, garantir o uso benéfico dessa área, auxiliar, quer dizer, é uma operação ganha-ganha de todo lado, né? Auxiliar as obras públicas, né? No sentido de ter um local adequado para a disposição desse material. Um material que vai ser controlado, vai ser todo monitorado por GPS, enfim, não é qualquer coisa que vai ser depositada lá. Então, para isso, a gente pede a revisão dessa deliberação, incorporando essa proposta que o órgão ambiental licenciador entende que é tecnicamente e ambientalmente viável. Acho que é isso que se propõe e é isso que pede que os conselheiros deliberem sobre isso. A conselheira gostaria de complementar alguma coisa também? Eu só queria fazer uma consideração. Como fui conselheira do Consema quando a primeira fase foi submetida à aprovação aqui em 97. Não era em 99. Mas em 97, quando foi colocada uma exigência de que não se dispusesse mais material na calha depois de determinada etapa, a preocupação que se tinha era com não piorar uma situação que já estava bastante complicada. A proposta que está colocada aqui hoje é diferente disso. É de usar isso como uma oportunidade para definitivamente consertar uma situação que está ruim. Então, o meu depoimento pessoal aqui, vamos dizer, que aprovar hoje a alteração daquela deliberação não contraria aquela deliberação, aprimora aquela deliberação. Eu acho que, finalmente, a gente tem uma possibilidade de ter uma solução definitiva para uma coisa que estava ruim, degradada há muito tempo. E, naquele momento, não se conseguiu vislumbrar uma solução tão completa como me parece essa agora. Se decidiu pelo melhor que nos pareceu à época, pelo menos vamos piorar, né? Que era, a gente não sabia nem por onde abordar a situação. Então, eu, como dinossauro desse conselho, fico feliz de reformar a decisão que tomei em 97, e eu acho que essa é uma decisão que melhora muito aquela do passado. Ok, então, vamos votar. Não vi nenhuma novidade, apesar de alguns pedidos de esclarecimentos, portanto, submeto
a votação dos senhores o que foi proposto nos termos do parecer da CETESB, sobretudo a partir da sua página 27, com as conclusões, que, fazendo alguns considerandos, propõem que justamente isto seja aprovado, implicando, impondo inclusive algumas exigências para o órgão empreendedor. Com a revisão que está implícito aqui, da deliberação anterior. Para tornar explícito. Perfeito. Para tornar explicitamente que está revisando a deliberação. Perfeito. Portanto, quem está a favor. Posso fazer um adendo? Você quer uma emenda? Com a participação dos municípios, a partir de agora, envolvidos. No que especificamente? No desenvolvimento do projeto. Não está? Ana. A partir de agora. Uma recomendação sua para que os... Pode ser. Que os... Diga, Helena. Podemos propor uma recomendação adicional que se busque uma maior aproximação com os municípios, maior integração das ações, tal, alguma coisa nessa linha, não é? Tá certo. Concordo. Você me dá a redação final depois, Helena, por favor. Portanto... Senão cai tudo nas minhas mãos depois. E quem está a favor da aprovação? Eu só quero incorporar ao processo aí, ao Consema, uma cópia desse ofício de Carapicuíba para a Promotoria de Justiça reclamando do recebimento do TAC, do não recebimento do TAC. Colocar para vocês. Só pede que aí. Seja juntado ao processo. Exato. Tá bom. Obrigado. Quem está a favor? Rui Brasil. Não, as recomendações, os pedidos de inserções, eles são legítimos, mas eu queria registrar de que, vamos dizer, fica parecendo que isso foi feito de forma distante. Isso não é verdade. Os municípios foram chamados a participar, a gente poderia até oportunamente juntar essas informações. Não tenho procuração do Ministério Público, mas tenho informações extraoficiais de que também o Ministério Público chamou os municípios. Portanto, e está sempre aberto à participação, isso é democrático. Então, eu não vejo prejuízo nenhum à inserção, mas eu queria só deixar registrado que isso foi feito ao longo do processo. Registre-se em ata. E pergunto, quem está a favor da aprovação nesses termos, manifeste-se levantando a mão. Eu não vejo nenhuma mão abaixada. Alguém? Não, portanto, está aprovado por unanimidade. Muito obrigado. O nosso assunto seguinte... Seu Germano... Declaração de voto? Não. Não é sobre esse assunto, é Não há outro assunto. O assunto agora é o assunto seguinte da pauta. É, porque na primeira parte da reunião, eu fiz uma solicitação que depois não foi considerada. Que era? Não foi, a respeito da questão da demissão. E não houve nenhum... Então, ele diga o seguinte, a ata registrará o seu pedido e ele será encaminhado à CETESB, com certeza. Tá bom, muito obrigada. E o secretário? Ao secretário. Ao secretário, tudo bem. Ele também... Esse pedido que foi feito. Tá bom. Está registrado em ata. Tá bom. O assunto seguinte é o plano de manejo da Estação Ecológica de Ribeirão Preto, a Mata de Santa Teresa. E eu peço a Edson Montilha. Que rapidamente apresente o plano de manejo para que a gente possa apreciá-lo. Nossa, a Helena está me fazendo uma confusão com meus papéis aqui hoje, não mistura aqui, não. Que eu sou tudo. Está um pouquinho alto, né? Bom dia a todos, então eu vou dar início à apresentação. Por favor. Bom dia, eu vou apresentar a Estação Ecológica. Eu peço silêncio, por favor. De Ribeirão Preto.
e o seu plano de manejo de maneira sucinta, mas espero que bem explicativa. Meu nome é Edson Montilha de Oliveira, eu sou da Fundação Florestal. A estação ecológica de Ribeirão Preto, nos seus aspectos, então, de unidade de conservação, a introdução do plano de manejo, os objetivos, programa de gestão e o seu zoneamento. Aí uma visão aérea da estação ecológica e o município de Ribeirão Preto, a localização da unidade. Esse é um portal de entrada na estação ecológica. À direita nós temos a estação ecológica, à esquerda a Mata de Santa Teresa. A estação ecológica ela foi criada em decreto em 1984, em 13 de setembro de 84. E, na verdade, a estação ecológica, desde 1957, ela já tem um histórico de proteção e um histórico de, então, de envolvimento público, né? Desde 1954. Essa é a localização da estação ecológica. Ela está localizada muito próximo a vários municípios importantes, além de Ribeirão Preto, Araraquara, São Carlos, Jaboticabal, que mais? Sertãozinho, muito próximo também. A imagem não está muito perfeita, mas para que vocês tivessem uma percepção da localização exata da inserção da estação ecológica, ela está... Ela está aqui... e o município de Ribeirão Preto em todo o seu entorno, aqui uma rodovia SP-333 duplicada, né? Bom, os trabalhos do plano de manejo tiveram início em 2006, com a participação então do Instituto Florestal, da Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto. Então, desde 2006, foram realizadas várias oficinas envolvendo a comunidade local, prefeitura, os órgãos públicos do Estado, né? Para que se chegasse, então, ao plano de manejo. Em 2007, com a criação do CIEFLOR, a Fundação Florestal começou a assumir, então, o plano de manejo da estação ecológica. Foi retomado em 2008 os trabalhos de diagnóstico, né? E 2008 e 2011, a Fundação Florestal, então, de vez assumiu não só a gestão da unidade, mas também a execução do plano de manejo. As etapas de execução do plano de manejo, de elaboração do plano de manejo, envolveram então a análise do meio físico, meio biótico, meio antrópico, e em seguida, baseado nisso, o seu zoneamento e os programas de gestão. Em todas as fases ocorreram então as oficinas, os encontros técnicos, nós temos universidades como a USP, próximo, então, houve um envolvimento Unesp também, de Jaboticabal, né, das instituições, além da prefeitura e outros órgãos públicos. Os programas de gestão, então, foram estabelecidos com o objetivo geral da unidade de conservação, é uma estação ecológica, então, que a prioridade é a preservação da biodiversidade, os trabalhos científicos e a educação ambiental. Então, dentro desses três objetivos, foi estabelecido, né, os programas de gestão, com a partir das diretrizes e as linhas de ação para se atingir a esses objetivos. O outro ponto específico também foi a elaboração já de um projeto específico que foi colocado como encarte no plano de manejo, que é um projeto que visa a recuperação da zona de amortecimento da estação ecológica. No programa de gestão, nós temos, então, a infraestrutura da UC, né, da Unidade de Conservação, como prioridade, o estabelecimento de parcerias, né, com as instituições, planejamento da Unidade de Conservação e o aprimoramento. Nós temos um conselho consultivo desde 2009, um conselho consultivo que, inclusive, participou da elaboração do plano de manejo. Então, aprimorar as relações com o conselho consultivo é um objeto do programa de gestão. Nós temos esse quadro atual, né? Nós temos um gestor e três funcionários pertencentes ao Instituto Florestal que trabalham na unidade de conservação, na Estação Ecológica de Ribeirão Preto. E nós temos uma expectativa e uma necessidade de mais de 9 pessoas, né, para trabalhar na unidade, para que ela atinja realmente seus objetivos. O programa de proteção ambiental. Então, um plano de proteção envolvendo um grupo de trabalho, né, um GT,
parceria com a Polícia Ambiental, nós já existe a parceria, nós conversamos muito com o capitão Biagione, lá de Ribeirão Preto, né? Então, estabelecer parceria, envolver mais a Polícia Ambiental, controle territorial da UC, né, com fiscalização, com envolvimento dos nossos funcionários, e revisão dos limites da unidade, também entra como proteção. O programa de educação ambiental, a Estação Ecológica de Ribeirão Preto, ela levou, durante esses anos, é muito incipiente os trabalhos de educação ambiental na unidade. Então, o objetivo nosso, como gestor da unidade, é aprimorar essa questão da educação ambiental, né? Envolver as escolas e ONGs, a USP, né? Para que a gente tenha, então, implementar a atividade de educação ambiental. Fomentar o uso racional do entorno. A gente tem um entorno muito valorizado lá na estação ecológica, né? Então, fomentar o uso racional para o entorno, envolvendo algumas empreendimentos que sejam ecologicamente mais interessantes, né, para a unidade. Controle de registro, porque a gente não tem controle de registro de visitante. As pessoas, inclusive pesquisador, já entrando no outro programa, entra na unidade sem a nossa informação ainda, né, por conta de alguns acessos facilitados. Então, aprimorar essa questão é importante. E produzir material educativo da unidade. Programa de pesquisa e manejo, incentivar a pesquisa, principalmente pesquisa de controle de lianas, de espécies exóticas que existe na estação ecológica, né? Gestão de pesquisa que não é feito, né? E trabalhar com essa questão e fortalecer, formar parcerias também nessa questão de pesquisa e manejo da unidade. Programa de interação socioambiental. Implantar a zona de amortecimento, envolvendo, então, através muito do nosso conselho consultivo também, né? Trabalhar com a zona de amortecimento. Comunicação e divulgação da unidade de conservação. Eu não comentei, mas em Ribeirão Preto, a unidade é conhecida como Estação Ecológica Mata de Santa Teresa, né? Se falam Estação Ecológica Ribeirão Preto, ninguém conhece. Mas Mata de Santa Teresa é o que eles conhecem lá em Ribeirão, né? E integração com o entorno e com os órgãos públicos através, então, da ação socioambiental. Relacionar melhor, né? Projeto Conexão Verde, aquele projeto que eu falei para vocês, que já faz parte do encarte do plano de manejo. Então, o plano de manejo já sai com o encarte, com um projeto que visa, um projeto, do meu ponto de vista, inovador, porque ele trabalha com a zona de amortecimento. Para nós, da Estação Ecológica de Ribeirão Preto, que é um fragmento de 154,17 hectares, com esse entorno todo, é importante que a gente pense muito na zona de amortecimento, repensando nas áreas de proteção ambiental, nas APPs, né, nas reservas legais, pensando nos corredores ecológicos. Então, o nosso enfoque, obviamente, é importante o manejo dentro da unidade para se pensar em preservar a biodiversidade, né? Porque a gente tem problema de lianas, de espécies exóticas lá dentro, mas eu vejo fundamental que a gente pense realmente nesse entorno, porque é a forma de ligar os corredores ecológicos e dar sustentabilidade aí aos ecossistemas, ao ecossistema dessa unidade. Eu não falei, né, mas não é em questão de importância ecológica. São 154,17 hectares de mata estacional semidecídua, muito representativa, né? Uma vegetação que desapareceu do interior do estado de São Paulo e localizada numa terra fértil, né? Isso, então, é um ponto importante para pensarmos em termos do aspecto ecológico importante para a unidade de conservação. Aí está o projeto Conexão Verde, né? Tem uma parceria com o CEFLOR USP e a Fundação Florestal, e com recursos vindo, então, de TCCA. Bom, rapidamente o diagnóstico da unidade, para mostrar a sua importância, né, de mata estacional semidecídua. Além de mata estacional semidecídua, a gente tem mata aluvial, que é uma floresta, uma mata mais alta, né, influenciada pela umidade de dois córregos que passam pela unidade. E é uma área, então, que nós temos apenas 3% praticamente de área verde no entorno do município de Ribeirão Preto. Então, esse 3% do entorno corresponde muito à nossa estação ecológica, né? E os fragmentos são pequenos, normalmente menores de 100 hectares, e isso realmente prejudica muito a viabilidade ecológica dessas áreas. Nós temos aí, então, um diagnóstico que eu já comentei com vocês,
está ouvindo, acho que eu falei muito perto, né? É o maior fragmento da mata do município de Ribeirão Preto, totalmente construído, são terras públicas, sem problema nenhum fundiário, e também não tem ocupação no seu interior, então é uma unidade que não tem esse tipo de problema, né? Fauna e flora, são 174 espécies vegetais, 5 espécies de mamíferos, nós temos algumas espécies de aves aí ameaçadas de extinção, que provavelmente usam a estação ecológica como trampolim para outras áreas. Então, daí então mais um ponto importante para a estação ecológica de Ribeirão Preto é o fato dessa área servir como trampolim, um refúgio, né, para a vida silvestre nesta área. Com espécies importantes, essa pipira da taoca, é uma espécie, por exemplo, de formiga, de ave que faz correição de formiga. Isso a gente vê muito na Amazônia, né? E é uma espécie que aparece muito na região centro-oeste do estado de São Paulo, porque indo para Minas Gerais. Então, as espécies de Mata Atlântica do interior, essa espécie não ocorre em Mata Atlântica de interior. Então, é bacana pensar nesse tipo de coisa e, né, em espécies importantes como essa ave aí, né? E outras espécies importantes estão aí instaladas. Bom, essas são algumas fisionomias da estação ecológica, então, de Ribeirão Preto, no seu aspecto vegetal, né, fitofisionomia. Então, a gente tem a área aqui, azul, que são aquela a mata estacional, mas com influência úmida, né, e mata estacional semidecídua, praticamente em toda a região, toda a área. Isso aqui é um pouquinho do que existe. Aqui nessa estrada a gente percebe muito capim colonial aqui no lado, áreas abertas, áreas que precisam realmente de um manejo ecológico urgente, né, vamos dizer assim, de reintrodução, de nucleação, etc. É uma fisionomia da mata, né? Aqui não se enxerga muito, mas tem muita liana na área. Então, são os problemas que a gente tem na unidade. Efeito de borda, né, com uma área desse tamanho não poderia escapar. Então, perda de variabilidade genética, ela está ficando isolada, né? Isso coloca risco à sobrevivência dos animais e toda a situação relacionada à questão de um fragmento deste tamanho. Além disso, a gente tem muitos problemas de incêndios relacionados às questões religiosas, né? O pessoal acende vela na unidade. Tem problema de caçador, invasão, não tem corte de madeira, mas existe assim um cara que vai fazer um cabo de enxada e vai lá e corta um, e isso vai, ao longo do tempo, vai produzindo, simplificando o ambiente, né? O zoneamento interno da estação ecológica, a gente ficou dessa forma, né? A gente tem uma zona, não tem zona intangível, né? A gente tem zona primitiva, que seria isso aqui, onde eu disse que tem uma área mais com influência úmida, né, a partir do córrego da Serraria e córrego do Horto aqui, e uma área mais preservada, com espécies arbóreas mais altas e tudo mais, com pouca liana, né? E o resto é área e zona de recuperação. Tem uma zona de uso conflitante, que é uma área de servidão, né, que é uma área utilizada aqui por um proprietário aqui do entorno. A gente tem a nossa base colocada aqui na zona de uso especial, né, que a parte administrativa está localizada aqui. Uso conflitante, toda a parte vermelhinha aqui é zona de uso extensivo, que pode ser utilizado para educação ambiental. Esse entorno aqui é aquela estrada, né, que inclusive vai ser desativada até 2012, já com TAC entre a Prefeitura e o Ministério Público já aprovado, né. A zona de amortecimento, foram feitas, então eu tenho uma zona no entorno de 50 metros, depois uma zona de 450 metros. Essas zonas, elas acompanham a prefeitura, né, o plano urbanístico da prefeitura também, e uma zona, então, com uma área maior, que ela contempla aquilo que a gente chama mais importante, que são as bacias hidrográficas que drenam em direção à estação ecológica. Então, nós contemplamos a bacia hidrográfica. A microbacia, na verdade, né? Essa zona, ela tem uso dessas zonas, elas foram subdivididas em subzona 1, que é aquela próxima, que
tem 50 metros. Nesta área, ela é uma área bastante restritiva, de 50 metros, que é onde a gente coloca, incorpora, inclusive, áreas de reflorestamento na unidade. A subzona 2, ela parte dessa aqui, tem 450 metros. A função dessa subzona é servir como área de trampolim para espécies, né, de aves e outros animais que se deslocam em áreas mais abertas, mas com uso restritivo também, acompanhando todas as restrições dessa zona. A zona 3, ela funciona como uma área de conectividade de paisagem e a zona de uso, ocupação da Prefeitura Municipal lá de Ribeirão Preto, tem restrições de empreendimentos nessa área aqui, que devem ser seguidos. Né? E a zona subzona 4, aquela mais extensa, que é a que acompanha as microbacias e que se pensa, que se trabalha em relação à conectividade da paisagem, pensando na Estação Ecológica de Ribeirão Preto. Isso é a visão, né, com da zona de amortecimento aqui, com as subzonas, a mais restritiva que é essa amarelinha aqui, acompanhando aqui a bacia hidrográfica. Né? E é isso. Muito obrigado. Conselheira Helena, como presidente da comissão, em nome do capitão Hobbs, que foi o relator da matéria, mas não pôde estar presente, tem complementações a fazer. Bom, não são propriamente complementações. Eu queria fazer um breve relato da discussão na comissão e para poder encaminhar aqui a deliberação sobre o relatório. Queria dizer que a comissão se preocupou na análise desse plano de manejo basicamente com duas questões, que são as principais que suscitaram mais discussão. A questão da zona de uso conflitante, que é representada por uma estrada que corta a estação. A gente entende que seria desejável que essa estrada não estivesse aí, porque uma estação ecológica que já é pequena, cortada por uma estrada, se transforma em dois fragmentos e não num fragmento. Né? Essa é uma estrada de terra que é usada hoje só para acesso a uma única propriedade. A Procuradoria-Geral do Estado, a Regional de Ribeirão Preto, pesquisou no cartório lá e não achou nenhum documento que formalizasse uma servidão de uso para aquele proprietário usar aquela estrada. Então, a comissão entendeu de recomendar à Fundação Florestal que faça um regime de uso dessa estrada muito mais restritivo do que o que estava previsto inicialmente na proposta do plano, com cadeado, com cancela, com horários restritivos e com um controle bastante efetivo desse trânsito. Se o cidadão que tem uma propriedade ao lado, na contígua, que usa a estrada, entender que isso o prejudica, ele deve ingressar na justiça e nós vamos ver se aparece algum documento diferente daquele que foi localizado pela Procuradoria. Então, essa é uma recomendação no sentido da gente trabalhar para eliminar essa estrada, que é uma coisa que impacta a unidade. A outra questão que foi também considerada bastante relevante é que essa unidade de conservação está dentro da zona de expansão urbana do município, né? É muito próximo à área urbanizada do município de Ribeirão Preto. E todo a categorização de subzonas dentro da zona de amortecimento foi feita em comum acordo com o plano diretor e com a legislação municipal. Então, isso que está proposto aqui é compatível com a lei municipal, com o plano diretor, e a prefeitura assumiu essas recomendações nas suas disposições. Então, isso que é uma coisa que mostra que não há conflito entre o que está previsto aqui para a zona de amortecimento e a legislação municipal, o que é uma coisa importante, especialmente numa unidade tão pequena e está tão sujeita aos efeitos de borda e às ameaças que vem de fora. Né? Então, essas são as coisas que a gente julgava mais importante de ressaltar nessa discussão. E aqui, quando a gente vai olhar o relatório que foi elaborado pelo capitão Hobbs, a gente vê aqui as recomendações que a comissão faz ao plenário. A página X disso aqui, porque não está numerada. A primeira é emitir o parecer favorável ao plano de manejo, né, dessa área. E segunda recomendação,
seria que se encaminhasse um ofício à Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto, encaminhando o plano de manejo formalmente aprovado pelo Consema e ressaltando a necessidade de considerar isso nas revisões eventuais de plano de manejo, plano diretor do município, especialmente com relação à zona de amortecimento. A terceira recomendação seria que o gestor da estação ecológica e o conselho consultivo adotem medidas de restrição ao uso da estrada, como eu já reportei aqui. A quarta recomendação seria que o gestor da unidade, o conselho consultivo, que buscassem forma de identificar claramente a estação ecológica e a zona de amortecimento para o cidadão, para que as pessoas saibam que estão na zona de amortecimento. Ele teria que, de alguma maneira, identificar e divulgar que daqui para adiante é parte da zona de amortecimento. Isso é uma coisa meio difícil das pessoas entenderem, saberem se aquelas disposições se aplicam ou não ao local onde elas estão. Mais uma recomendação, no sentido de que o gestor procure controlar, né, na medida do possível, aqueles usos que representam ameaças à unidade, especialmente os usos que levam a acender velas ou coisas do tipo lá dentro, que acabam causando focos de incêndio. E, por fim, a recomendação que a Fundação Florestal traga à comissão do Consema e ao Consema, depois de um ano da aprovação desse plano, um relatório sobre sua implementação. Então, essa é a recomendação que a gente tem feito em todos os casos. Então, essas são as recomendações da Comissão de Biodiversidade. Queria aproveitar a oportunidade para dizer que nós vamos fazer, em abril, não há data ainda, estamos definindo a data, uma reunião da Comissão de Biodiversidade, para a qual todos os conselheiros estão convidados, junto com a Fundação Florestal, e nós vamos fazer uma outra rodada de revisão e avaliação da implementação de planos de manejo já aprovados por esse Consema há algum tempo. E a gente vai pedir que a DIS encaminhe notícia para todos os conselheiros. A ideia é, aprovamos um plano aqui, o que aconteceu depois? Como foi a implementação, se está acontecendo ou não, conforme previsto, se há indicadores, se os indicadores para avaliar a implementação são adequados, são factíveis, isso que essa reflexão que a gente vai fazer nessa data. Então, isso está fora desse plano de manejo, que eu me lembrei agora de convidar os demais conselheiros. Se algum membro da Câmara de Biodiversidade quiser complementar isso que eu falei aqui, eu peço a ajuda, porque como o relator era o Hobbs, ele não está aqui, eu estou só substituindo. Alguém da comissão que queira se pronunciar? Não. Está, de qualquer forma, em discussão a matéria. Neto, conselheiro Neto, por favor. Eu queria só aproveitar a oportunidade para cumprimentar a equipe técnica da Estação Ecológica, especialmente a Cleide, que trabalhou bastante na elaboração desse plano, e chamar atenção para esse zoneamento da zona de amortecimento que foi feito, que eu acho que é a primeira vez que nós tivemos. Foi um grande debate envolvendo a Prefeitura, e foi uma discussão, nesse caso, de centímetros, né? Não é mais essa questão de 10 quilômetros. Ali se tratava de compatibilizar com o plano diretor do município, interesse. No meio do processo de elaboração do plano, tinha um grande licenciamento ambiental de um empreendimento de grande porte, e a gente sem o plano de manejo terminado. Então, foi um exercício muito interessante do conselho e da discussão, e que resultou num excelente acordo. Só para lembrar que o acordo sempre é possível, né, de ser feito. A outra coisa é que a gente tinha o presidente da CETER, o atual presidente da CETER, como membro do conselho. Eu não sei quem que vai substituir o Ocano agora, que me disse que adorava participar das reuniões. Deve ser bem mais gostoso do que ser presidente da CETER, né? Eu teria uma correção de redação no item 5. A fim de proteger a estação ecológica das ações religiosas. Quem quiser rezar pela preservação da estação ecológica, nós devemos permitir. Eu acho que ele deveria ser um pouco mais. Eu acho que isso daí, eu acho que a gente devia dar uma mexidinha na redação.
E de novo, cumprimentar a equipe pelo excelente trabalho que fez, especialmente de articulação. A Helena está tentando colocar uma adjetivação aqui para poder melhorar isso. Não pode ser de vela. Como é que você está colocando? Ações religiosas que possam representar ameaças a fogo. A Helena está dizendo que poderia ficar ações religiosas que possam representar ameaças. Ou uso de fogo em ações religiosas. Ah. Lá não é permitido o uso para culto religioso. Lá é estação ecológica, só pode fazer pesquisa e educação ambiental. Pode entrar lá e rezar, mas não pode acender vela. Não pode acender vela. Então, o uso de fogo... Tem risco de incêndio. Diga. Aqui nos parques, todos os parques metropolitanos, esse é um dos maiores riscos que a gente tem. Eu pergunto a Cleide, pode ser o uso de fogo a qualquer título? Inclusive para ações religiosas? O que eu quero evitar é acender fogo, não é? Não é, Reza? Uma questão que foi colocada. Cleide, pega o microfone para poder a gente gravar, Cleide, por favor. Essa questão do fogo foi colocada durante os debates técnicos com o Conselho e eles colocaram assim, que não daria para colocar totalmente a impossibilidade de colocar por conta de tratos culturais ou alguma coisa por aí, entendeu? Isso foi uma das questões. Então, de fechar completamente no... Entendeu? Na zona de amortecimento, você fala? Não, estou falando dentro. Ah, dentro? Não, dentro completamente zero. É. Isso não teve dúvida. Eu queria só colocar uma outra questãozinha de redação mesmo, que... Vamos fechar esta aqui, que a Helena está com uma proposta, a gente vai para a sua. Diga, Helena, o que está proposta. Faz muito também ali na Mogi Verde, a gente tem uma rodovia muito contínua na Cuba. Mas não é só. Não, a gente pode falar. Proibido fogo para qualquer título, inclusive para ações religiosas. Pronto. Olha, eu procuraria evitar... Viu, Germano? Procuraria evitar esse tipo de questão religiosa, qualquer tipo de atividade, ponto. Atividade religiosa não, a Helena, a Helena está dizendo que se proíbe o uso, que se proíba o uso de fogo, inclusive em ações religiosas. Então, mas eu acho que, bom, tudo bem, eu acho que essa não é a discussão, mas isso aí pode dar manifestações culturais, não sei o que, não sei lá, que pode ser evitada. Qualquer tipo de atividade, ponto. Não precisa pôr religião. Então vai ficar proibido se... proibido se o uso de fogo na unidade, independentemente da finalidade. Tá bom? Você escreve aí para mim, Helena? Você escreve aí para mim? Mais alguém quer... Eu queria colocar... Digue. Ah, bom, agora, Cleide, você tinha mais alguma questão? É uma questãozinha só aqui que, durante os trabalhos, também isso foi pedido a mudança para o núcleo de planos de manejo e foi encaminhado, mas por algum motivo não foi incorporado no texto do plano, que é o seguinte, no item 774 do parecer, é a subzona 04, ele está colocando que nas áreas há especial atenção ao uso de defensivos agrícolas, poderão ser utilizados desde que obedeçam rigorosamente às normas de aplicação e uso. Okay? Daí, quando a gente vai no item 8, está escrito assim, usos não permitidos em todas as subzonas. Daí, no finzinho do item 8.1, está escrito uso de agrotóxicos. Então, isto, naquele momento, foi encaminhado que uso de agrotóxicos, ele sai daqui. Né? Então, ele não estaria mais nesse item, porque ele não é proibido. Ele vai ser permitido desde que, de acordo com os padrões técnicos e normas e tudo mais. Então, você quer que essa expressão seja retirada? O uso de não permitido em todas as subzonas, 8.1, onde está uso de agrotóxicos, se retire. Essa isso expressão. Já tinha sido pedido, esse uso de agrotóxicos.
Porque lá em cima já está explicando como ele tem que ser usado. Então, senão fica... Tá? Só isso, obrigado. Tudo bem, retiramos essa expressão, todo mundo de acordo. Ok? Tá bom, então vamos submeter... Você quer falar, Bedran? Pode, claro. Bom, primeiro eu queria cumprimentar a minha companheira Cleide. A Cleide, ela foi minha agente técnica. Olha, ela é rigorosa, mas é boa demais. Ela, na parte pedagógica, ela exige na parte técnica, mas nos dá a oportunidade da parte pedagógica de aprender também um pouco com ela. Já mudou um então, Cleide, eu sei que vindo de você é uma coisa muito boa. E Ribeirão Preto, que eu convivo ali com Ribeirão Preto, essa mata é de vital importância para que ela serve de refrigeração para Ribeirão Preto. Por incrível que pareça, aquela matinha ali, ela serve de refrigeração, é um bálsamo para Ribeirão Preto. Então é de vital importância que nós ajudemos nesse projeto da Cleide. Parabéns, Cleide, parabéns ao Edson, né? Eu não conhecia você, conhecia só a Cleide, né, Cleide? Então, eu sei do trabalho dela, como agente técnico, a exigência dela, ela é exigente, dura na aplicação, mas nos dá a oportunidade de aprender muito com ela. Muito obrigado. Tá bom? Ok. Então, vamos votar com estas duas mudanças. A expressão que fica ali depois de protegê-la, a proposta é protegê-la do uso de fogo no interior da unidade, qualquer que seja a finalidade. E a retirada daquela expressão, uso de agrotóxicos, no item 8.1 do relatório. Quem está a favor da aprovação deste relatório nesses termos, manifeste levantando a mão, por favor. E, de novo, nós conseguimos unanimidade. Muito obrigado, unanimidade. O próximo item são as recomendações da CT de Infraestrutura sobre a avaliação ambiental estratégica das atividades portuárias, industriais, navais e offshore, Pino, no litoral paulista, conforme a deliberação 30/2010. Eu peço ao relator, o conselheiro Nigro, que, por favor, rapidamente apresente a matéria para que ela seja apreciada e votada. Olha, nós tivemos a reunião do comitê gestor, da comissão de infraestrutura, eu fui o relator, nós apresentamos, inicialmente tivemos uma votação, depois reescrevemos o texto para ficar mais de acordo com toda a comissão e tivemos uma aprovação com uma abstenção e 9 votos a favor, como está no texto aí apresentado para vocês. As recomendações nossas para a comissão, eu estou sem o texto aqui porque não consegui trazer, mas o importante aqui, desculpe, o importante aqui é que isso foi bastante discutido na reunião do comitê gestor e a recomendação, não está aqui, desculpe. Espera que eu estou perdido aqui. A recomendação da plenária do Conselho, desculpe, estou aqui ainda meio atrapalhado. As recomendações foram as seguintes. Primeiro, a Comissão de Infraestrutura, Energia, Recursos Hídricos, Saneamento e Sistemas de Transporte reconheceu consensualmente a importância do estudo, avaliação ambiental estratégica das atividades portuárias, industriais, navais e offshore no litoral paulista, como ferramenta orientadora de gestão e políticas públicas fundamental para a integração de ações governamentais voltadas à promoção do desenvolvimento sustentável do Estado e recomenda ao plenário do Consema a aprovação dos documentos frentes 1, 2 e 3 do referido estudo como cenário de referência da evolução da implantação das atividades portuárias, industriais, navais e offshore, do Pino. Depois, a comissão recomenda ao plenário do Consema que aprove o documento Plano de Ação da Avaliação Ambiental Estratégica do Litoral Paulista
elaborado no âmbito do Conselho Estadual de Petróleo e Gás, como um conjunto de diretrizes que deverão sofrer detalhamento para se constituir em planos de ação, já sob a égide do chamado sequenciamento da avaliação ambiental estratégica do litoral paulista, processo que dará continuidade e atualização ao estudo. Ou seja, nós aprovamos aquelas ações como estratégia, para serem detalhadas, em resumo, porque ainda falta algum detalhamento. Terceiro, a comissão sugere que o documento Plano de Ação da Avaliação Ambiental Estratégica do Litoral Paulista, contendo as ações estratégicas definidas com base no estudo AEPINO, leve também em consideração os seguintes tópicos: a mitigação de riscos de acidentes ambientais decorrentes da exploração de petróleo em águas profundas, inclusive aquelas relacionadas ao aumento da frequência de eventos climáticos extremos; B, o aprofundamento das ações ligadas à desmobilização da mão de obra utilizada na fase de implantação dos projetos; C, a compatibilização entre instrumentos de planejamento territorial D, o aprofundamento dos estudos referentes aos impactos e limitações do turismo de cruzeiros como alternativa de desenvolvimento local. Tem alguma dúvida sobre esse aspecto? A compatibilização das diretrizes previstas às políticas públicas existentes e a compatibilização das ações propostas ao formato do Plano Plurianual PPA, incluindo a identificação de programas que precisam ser criados em cada secretaria e de eventuais programas multissetoriais. A ideia nossa aqui é que esses aspectos devem se rebater no PPA, ainda que vai ser preparado agora, e, portanto, isso já tinha que estar caminhando algo mais nessa direção. Então, a recomendação vem nesse sentido. Quarto, a comissão recomenda ao plenário do Consema que tome as medidas necessárias para que, tão logo seja concluído o documento Sequenciamento da Avaliação Ambiental Estratégica do Litoral Paulista, que é esse detalhamento um pouco maior das ações, seja encaminhado para apreciação do Consema. Esse documento, no fundo, o Conselho de Petróleo e Gás é que vai detalhar um pouco mais essas ações. Tá certo? Isso nós deveríamos verificar novamente como é que elas vieram. As recomendações contidas nesse relatório foram aprovadas pela Comissão Temática de Infraestrutura. Aqui é um detalhe só. Em sua sexta reunião, com 9 conselheiros presentes, por 8 votos favoráveis e 1 abstenção, conforme devidamente registrado na ata da reunião. E a redação final foi aprovada pela Comissão Temática de Infraestrutura na sua 7ª reunião, por unanimidade, com 10 conselheiros presentes. Então, basicamente, a ideia da comissão é que o PINO, como tal, seja aprovado e que ocorra um detalhamento maior das ações até chegar no nível de PPA por parte do Conselho de Petróleo e Gás, que, no fundo, tem a responsabilidade de articular isso com o restante do Estado. Então, vem um pouco naquela linha do Cortês, de que o Consema tem que interagir melhor com os outros conselhos do Estado que atuam nessa linha. Nós não podemos ficar a gente querendo discutir cada detalhe. O Conselho faz, manda para a gente, nós dá uma verificada, mas temos que costurar com eles. Acho que é um pouco essa a linha geral da comissão. Isso. É só isso. Muito obrigado. Alguém quer discutir a matéria, por favor? Conselheiro Bedran. Conselheiro Simão. Conselheira Rosa. Conselheiro Bedran, por favor. Relator, nós tivemos em Santos, no dia 23 de dezembro, se não foi dia 23 ou 29? Dia 9 de dezembro, levantando aquelas questões do pré-salto, a comissão levou em consideração aquelas discussões que nós tivemos lá na prefeitura?
Olha, a comissão, nós tivemos uma apresentação que foi feita de vários detalhes de como ela havia sido discutida até a preparação da avaliação ambiental estratégica. Nós apreciamos o documento, vimos como é que ele foi, quantas reuniões eles tinham feito, as discussões com os municípios da Baixada. Agora, tudo anterior a esta última reunião da comissão. Quer dizer, se essa última reunião foi feita posteriormente e não estava lá. Naquela ocasião, nós discutimos a questão habitacional. Né? O inchaço que sofria Santos com as questões do pré-sal. E se Santos teria essa infraestrutura para suportar não só as questões da aplicação de imediato dos processos de produção, de construção, né? Naquela ocasião, nós levantamos 2.400 funcionários, que seria um prédio, multiplicado por 3 pessoas por família, daria mais ou menos 9 mil, né, Cristina? Você estava lá, né? E também nós levantaríamos a possibilidade, não aconteceu o que aconteceu em Macaé, né? O que pode ocorrer em Santos. 60 a 80 mil pessoas fixarão lá para vender salgados, vender isso, trabalhar nisso, trabalhar naquilo, nos trabalhos manuais, físicos, aquelas coisas todas. Então, nós tivemos um levantamento, eu questionei naquela ocasião, não obtive uma resposta muito saudável do pessoal da Petrobras, que foi a questão da habitação, do prefeito também e o secretário que estava lá, né? O secretário de meio ambiente. Eu falei, secretário, o senhor tem recurso para suportar alguma coisa? Eu falei, não, não tem. Foi pelo menos o que ele fez com a cabeça, eu não tinha. Também perguntamos a questão de energia. Não tem, onde que eles vão buscar energia? Eu pergunto, onde que nós vamos buscar para atender isso aí? Água. Parece que o outorga vencia dia 30 de dezembro, que eles pegavam água da Billings aqui em São Paulo. Não sei se renovou, se não vai renovar. Acho que não vai renovar, porque São Paulo está com problema também. É isso quem deve responder, a Sabesp. E a questão da infraestrutura básica, além do impacto ambiental, que todo mundo está achando que o impacto ambiental só vai dar em Santos. Não, vai começar aqui em São Paulo a questão de transporte. Então nós teríamos um problema muito sério. Então, o pré-sal, gente, no meu modo de ver, eu não sei, é uma ilusão. Isso é uma ilusão, eu não estou vendo isso com bons olhos. Quer dizer, aquele sujeito que só vê cifrão na frente e não vê os problemas que vai ocasionar lá na frente, é diferente. Aí falam mal dos ambientalistas, até ontem eu dava uma entrevista numa rádio e dizia assim, os ambientalistas abriram espaço para muita gente trabalhar nesse país. Engenheiro florestal, biólogos, quer dizer, mas na hora de dar razão para nós, hoje mesmo nós já perdemos aqui por 12 a 13. É democrático? É, mas já perdemos por 12 a 13. Então nós temos que ver uma coisa que nós não estamos vendo com interesse. Eu não tenho interesse nenhum financeiro. Eu quero ver as coisas andando lá na frente e saber que lá na frente, secretário, nós teremos uma vida um pouco melhor. Que as pessoas possam viver. Lembrando também, senhor relator, que Santos, a população de Santos, conseguiu ter a devolução da cidadania de Santos, ou seja, né, a identidade deles, que tinham perdido já com esse monte de gente que desce em cima deles, eles perderam a identidade e começaram com 2 prefeitos, que eu não sei nem de que partido são, mas que eram bons e fizeram um trabalho bom. E resgataram um pouco a cidadania do santista, a identidade deles. Será que nós vamos fazer agora perder de novo? Então, eu gostaria que os relatores levassem esses 5 tópicos importantes. Ainda falei para o pessoal da Petrobras, os senhores têm equipamentos, no caso de acidente ambiental, tem equipamento. Eu quero saber o investimento do dinheiro, porque só equipamento não basta, nós temos que ter o recurso para poder suportar um crime que aconteceu como nos Estados Unidos. Conselheiro Simão. Eu queria reafirmar aqui, Germano, a questão do que foi colocada com relação ao trabalho dessa comissão. Acho que foi um trabalho exaustivo, um trabalho que, mais uma vez, quero falar com o Cortez, aí nos coordenou de uma forma... Cortesmente, mas com firmeza. É isso, cortesmente. Apesar que não foi muito cortesmente, não que ele fazia a gente
não tomar muito café e tal. Mas, olha, é o seguinte, eu acho que... eu estou de acordo com esse relatório, não foi, porque foi exaustivamente mesmo por todo mundo debatido, mas eu queria reafirmar aqui aquela questão colocada, que inclusive o Nigro falou, e eu acho que todos nós da comissão nos comprometemos em dizer isso aqui em plenário, da relação que nós temos que ter com os outros órgãos, com os outros conselhos, com as outras comissões que existem com relação a isso. O Cláudio levantou uma série de questões que é plausível, mas existe hoje, o CONSEMA hoje não pode mais abarcar tudo, chega na comissão, assim, olha, vamos acompanhar o pré-sal. Nós temos que chamar uma empresa norte-americana para nos ajudar a acompanhar o pré-sal, porque nós não temos condições de acompanhar o pré-sal. Então, nós, mas hoje existe um conselho, um comitê de petróleo e gás, certo? Então, nós temos que rever a postura do CONSEMA com relação a nós nos relacionarmos com esse comitê. Né? Então, isso é uma coisa que nós falamos, colocamos aqui, que eu acho que tem que o CONSEMA ter essa nova visão diante dos fatos novos. O Rodoanel tem um conselho de apoio do Rodoanel de Meio Ambiente. Nós não precisamos ir lá no Rodoanel, acompanhar o Rodoanel. Tal. Nós temos que nos relacionar com esse conselho do Meio Ambiente do Rodoanel e trazer as questões aqui para dentro. Então, talvez também não seja isso, mas essa discussão tem que ser aberta para que não se caia mais... Esse relatório que nós entregamos hoje de 17 anos parado, certo? Que não se caia mais nessa mesma questão aí, de ficar lá estacionado essas coisas. E eu não sei o que o Cláudio levantou, se é a questão se nós podemos barrar o pré-sal, certo? Mas nós podemos, pelo menos, colocar as questões ambientais e tentar segurar o que for possível, porque... barrar o pré-sal hoje aqui no CONSEMA, não sei se nós temos alguma coisa, até eu toparia se tivesse, certo? Mas eu acho que não tem, então nós temos que ver dentro do pior o que é melhor a se fazer. Conselheira Rosa. Senhor secretário, muito boa tarde a todos, senhores conselheiros. Bem, eu quero manifestar aqui o meu entendimento que, de fato, este tema teria que mesmo passar um pouco pela comissão e tendo em vista as diversas ainda suscitações de dúvidas em relação a essa questão. E, nesse sentido, quero parabenizar também o coordenador desta comissão, que, de maneira tão competente, conseguiu, em poucas reuniões, chegar a esse relatório, que eu me sinto agora, sim, satisfeita em relação às diversas recomendações que aqui foram feitas. Logicamente que esse tema ele não se encerra aqui, e principalmente porque os vários licenciamentos que serão feitos não são da competência deste conselho, embora, obviamente, possamos encaminhar todas essas recomendações que aqui estão. Então, parabéns à comissão, ao Cortes, principalmente. Conselheira Fátima, por favor. O Rui Brasil está se inscrevendo também agora. Bom dia a todos. Eu também quero parabenizar a comissão. Eu achei que o relatório, o parecer da comissão está bem apropriado. Acredito que esse estudo que foi feito, que durou bastante tempo, que teve a participação de todas as prefeituras, que foi aprovado, que é a frente 1, 2, 3 do relatório, realmente ele conseguiu chegar num diagnóstico e esboçar a premência, digamos assim, das ações que são necessárias, tanto para o litoral paulista, como para o governo do Estado, frente aos investimentos que serão feitos na Bacia de Santos. Então, eu acho que, realmente, se todos os conselheiros se tirarem um tempinho para ler detalhadamente a frente 1, 2, 3, verão que ali tem um estudo bastante aprofundado dos impactos que serão decorrentes desses investimentos que a Petrobras fará. O plano de ação da Petrobras acho que está cada vez mais consolidado e, diante disso, me parece fundamental essas recomendações feitas pela comissão, né, para que o desenvolvimento de uma atividade econômica com esse significado para a economia brasileira possa trazer benefícios para o Estado e não, ao contrário, trazer prejuízos que depois nós tenhamos que sair correndo atrás, mitigando os danos.
Né? Eu acho que as ações preventivas são fundamentais e as ações que promovam o desenvolvimento social e econômico do litoral paulista, mais ainda em função dessas descobertas que foram feitas e dos planos de investimento que já estão decididos no âmbito federal. É, me parece que o Consema, ao analisar, e a comissão, ao definir essas diretrizes, está assumindo a responsabilidade necessária. Também concordo que talvez seja só o primeiro passo desse processo. É um processo que está se iniciando no Estado de São Paulo, e acho que o governo do Estado está assumindo as ações preventivas necessárias, que passa pelo reconhecimento e por diretrizes que deverão ser aplicadas ali, prevendo que não necessariamente qualquer investimento traga danos, pode trazer benefícios. Eu acho que é nesse sentido que tanto as prefeituras do litoral estão preocupadas, como os órgãos estaduais que participaram intensamente dessa discussão e que compõem o Conselho de Petróleo também estão preocupados. Acredito que, e concordo com o companheiro, que uma relação mais próxima entre o Consema e o Conselho, que foi criado no final do ano passado, do petróleo, que vários de nós participamos desse conselho, representando nossas secretarias, seria uma atitude bastante positiva no sentido das atividades e das ações preventivas, inclusive para construir programas multidisciplinares, intersecretariais, para aquela região do Estado no PPA. Eu acho que essa é uma atividade urgente, porque o PPA tem prazo, ficará pronto, irá à Assembleia Legislativa, e se os dois conselhos realmente deliberarem nesse sentido, as secretarias se verão com a responsabilidade de fazer esses programas, né? Porque os programas são setoriais e lá requerem programas matriciais de investimentos sociais e econômicos, de transporte, habitação, saneamento e todos os outros mais. Então, acho que a recomendação está... Só quis fazer esse depoimento porque eu acredito, e participando do Conselho de Petróleo, eu acho que é fundamental essa integração, inclusive para esse trabalho de sequenciamento, que ainda não foi contratado o trabalho de sequenciamento. E o prazo está... Né, os dias correm. Enfim, e o PPA tem prazo. Enfim, eu acho que tem medidas, e também a Petrobras não vai esperar nada disso. Tá certo aí. Conselheiro Rui Brasil. Eu pedi a palavra em função da intervenção aqui do conselheiro Bedran, mas ele está ausente, mas mesmo assim eu gostaria de assinalar. Acho que esse assunto já veio aqui ao plenário, eu não estava aqui, mas participei das reuniões da comissão. Ressaltar que isso é uma nova fase, eu acho, do Consema, e uma mudança de paradigma em relação àquelas discussões que a gente tem aqui. Nós estamos realmente discutindo aqui política pública agora. Então, esse ponto, embora o relatório do relator seja sucinto, cada item aqui tem desdobramentos da mais alta relevância. Como, por exemplo, a questão levantada, vai ter água, não vai ter água, etc. Aqui nós procuramos até sintetizar, mas está aqui, compatibilização às diretrizes previstas políticas públicas existentes. Isso não é pouco, são muitas políticas públicas. Então, na verdade, não cabe à Sabesp decidir pelo outorga ou não outorga, a competência é de outro órgão, né? É do DAE. E o grande problema, tanto me parece que na questão do licenciamento ambiental,
quanto na decisão pela disponibilidade ou não de água, é de estudos de planejamento consistentes e embasado em discussões sociais que deem sustentação a isso. Então, tanto na área de recursos hídricos como na área ambiental, a gente precisa desses estudos. E eu acho que o que se encaminha aqui é que isso se desça aos detalhes que sejam suficientes, né, suficientes para dar tranquilidade, para dar informações, para que as decisões sejam melhores, né, tanto para os licenciamentos que virão. Né, então, a doutora Ana Cristina, ela sempre ressaltou, vamos dizer, a importância de trabalhos dessa natureza e que sejam amplos. É um instrumento novo, a avaliação estratégica, e nós vamos precisar, talvez, nos acostumar com isso daqui para frente e aprender a lidar com esse novo instrumento. É, porque os detalhes virão depois, mas se eles estiverem vistos de uma maneira mais global em estudos nessa natureza, eles facilitam as decisões, seja de licenciamento, seja de decisão para uma disponibilidade hídrica ou não, ou para as outras questões, habitacional, de transporte, etc. Conselheira Ana Cristina. Oi, eu acho que um pouco do que eu ia falar, o Rui já falou, porque é esse novo instrumento, enfim. E isso eu queria fazer uma observação para o Bedran, que hoje, nessa na votação de 13 a 12, não teve vencedores e perdedores. Na verdade, eu fiquei até na dúvida se eu ia votar ou não, porque se eu votasse contra, eu estaria votando contra a discussão do empreendimento. Mas o que eu percebi é que, na verdade, a preocupação não era com o empreendimento, mas era com a atividade de mineração. E não é a primeira vez que esse tema é levantado. O doutor Jacques Lamarck, quando estava aqui, o Conselho acabou avocando a discussão de um outro empreendimento, mas porque o problema não era o empreendimento, era a atividade minerária, que de fato é uma atividade degradadora, por isso que teve um estudo de impacto ambiental. Agora, o que eu penso é que a gente ganha... Eu só votei contra, por exemplo, porque a gente ganharia mais nesse sentido se a gente trouxesse aqui uma discussão sobre técnicas de recuperação de áreas degradadas por mineração. Né? Isso seria uma discussão mais relevante nesse assunto. E aí não seria um empreendimento, seriam várias técnicas. Isso é só uma observação para... Assim, eu não considero que teve... Eu anotei isso aqui para a gente ver se trabalha em alguma coisa nesse sentido. De outro lado, eu acho importante, eu ia falar um pouquinho da avaliação ambiental estratégica, mas está aqui o Tércio, né, que era coordenador da CPLA até dezembro, hoje está na Secretaria de Transportes, e que eu acho que vou dar a palavra para ele falar um pouquinho da avaliação ambiental estratégica, de como isso foi conduzido e dos próximos passos que a gente tem que fazer. Quer dizer, aprovada essa primeira etapa, tem uma segunda, que aí essas preocupações que o Cláudio levantou, que todo mundo levantou naquela reunião, vão ser mais diretamente abordadas. Por favor, Tércio. Deixa eu ir para o outro lado aqui. Bom, eu queria retomar um pouco do que eu falei na última reunião do Consema, em dezembro, sobre a avaliação ambiental estratégica. É um instrumento novo, ele é difícil de ser assimilado, porque a gente tem visões imediatistas. O pré-sal vai acontecer, quer este conselho queira ou não, até mesmo porque mais de 70% dos licenciamentos não ocorrem nessa seara, são de responsabilidade do IBAMA. E grande parte da cadeia produtiva do pré-sal, ela não é de grande impacto. Né? Se a gente for pensar numa pequena empresa que vai prestar serviços de catering, por exemplo, para uma supply base, praticamente é um silício. Ele entra na internet, faz o licenciamento, estabelece num terreno em Santos, no Guarujá ou em algum lugar, para prestar serviço para uma base de operação do Petrobras. O que nós estamos estabelecendo como esse instrumento é justamente o contrário. Nos posicionarmos estrategicamente para, já que isso vai acontecer, que aconteça com o menor impacto possível, que aconteça sobre a regis do comando do governo, que aconteça sabendo que nós temos uma demanda programada de X metros cúbicos por segundo para a Baixada Santista, por exemplo, e temos que ter X mais um delta. E que a Sabesp e o DAE têm que trabalhar em conjuntamente com políticas públicas para atender esse problema. Porque, historicamente, o governo trabalha sempre de forma reativa, né? Quer dizer, a Sabesp ela é demandada pelo prefeito, porque o prefeito bate na porta do governador e fala assim: ó, meu tratamento de esgoto não está contento porque minha população cresceu
X% e a Sabesp não deu conta. Quer dizer, a gente tem que parar justamente de se comportar de forma reativa e se comportar com antecipação de forma proativa. E foi com esse espírito que a Coordenadoria de Planejamento Ambiental, na gestão anterior, encheu tanto o saco para fazer essa avaliação ambiental estratégica. Né? É a primeira. Ela está tecnicamente perfeita na sua plenitude? Não. Ela tem problemas? Tem problemas. Por exemplo, a questão do turismo, ela não está contemplada de forma muito detalhada, porque não existe dado primário nem secundário. Vamos bater na porta do sindicato de turismo? Não existe informação. Que, aliás, eu acho que foi o único detalhe que a CPLA levantou com relação ao estudo completo. Foi a questão do turismo. Né? Então, e aí eu faço até um apelo ao Conselho que aprove, de fato, essa avaliação. Nessa avaliação já vem carregada de recomendações que, se o governo seguir e o setor privado seguir aquelas recomendações, o ganho e a qualidade ambiental no Estado de São Paulo vai ser muito maior. E a bancada ambientalista vai admirar essa responsabilidade. Agora, a gente não aprovar a avaliação ambiental estratégica, vem o pinga-pinga de EAHIMA, vem o pinga-pinga de RAP, EAS, licenciamento municipal, que já está acontecendo, e a gente vai vendo o fenômeno do pré-sal comendo pelas bordas. Tá? E eu quero fazer uma complementação assim. A macaização, que é o que alguns estudiosos colocam, não acontecerá na Baixada Santista. Macaé tinha devia ter uns 10 mil habitantes à época. Uma coisa é uma indústria de bilhões de dólares se instalar numa cidade de 10 mil habitantes. Outra coisa é uma indústria de 10 bilhões de N bilhões de dólares se instalar numa região metropolitana como a Baixada Santista, que está preparada para receber isso, que tem força e mão de obra qualificada para atender essa demanda. E mais, que essa demanda de trabalho não necessariamente precisa ficar na Baixada Santista, ela pode ficar no Planalto. Ela pode ficar distribuída de forma homogênea na região metropolitana da Baixada Santista. Que, aliás, foi uma das coisas que a gente colocou no estudo. Né? A gente via que a quantidade de empreendimentos estava tão concentrada na cidade de Santos que se fazia necessário dividir isso com os municípios adjacentes, para que não haja aquele problema pendular, porque todo mundo não vai conseguir morar em Santos, e aí acontece em São Paulo. Né? As pessoas moram nas cidades adjacentes a São Paulo e vêm trabalhar em São Paulo. Quer dizer, tudo isso está contemplado no estudo. E aqui eu aclamo mais uma vez, leiam o documento na íntegra. Parte dos conselheiros não leram o documento na íntegra. Tem tudo lá, todas as recomendações, tem coisas ali que vai mudar a qualidade do EAHIMA que vai ser protocolado aqui na CETESB. Isso é de conhecimento da diretoria AT da CETESB, a qualidade desse trabalho. Se cada EAHIMA for respeitar as recomendações desse estudo, a qualidade do estudo vai ser outra. Então, vamos ter mais coragem para entender que esse documento é um documento estratégico, não é um documento, não é um EI, é bem diferente. E aí, volto mais uma vez, se for necessário voltar a esse conselho ou fazer um seminário para discutir tecnicamente o que é avaliação ambiental estratégica, para que serve, o que é abordado de fato, até onde que ela chega, para que ela serve, isso a gente pode fazer. Eu me coloco à disposição para a gente articular com os pesquisadores no mercado, pessoas especialistas, para que a gente faça um seminário aqui na secretaria e abrir o espaço para a Fiesp, para a comunidade ambientalista, para tirar o estigma e o pré-conceito da avaliação ambiental estratégica. Era isso que eu tinha para colocar, senhor presidente. Pegue o microfone, por favor, Bedran. Desculpa, companheiro, não é uma questão de reação. Não é isso. É uma preocupação. E nós estamos cansados de ver coisas sendo aprovadas e depois, na realidade, lá na frente, as coisas não acontecem como estavam previstos. Ou os licenciamentos estavam enganados, ou alguém forneceu alguma coisa que não estava de acordo. Não é uma reação, é uma preocupação. E eu também não menosprezei aqui o relatório, não fiz isso. O que eu fiz foi um aviso. Olha, não podemos acontecer o que aconteceu em Macaé. Macaé
não tinha nenhuma previsibilidade, não havia estudo. Simplesmente eles implantaram. Vieram federal e colocaram. Esse é o cuidado, e eu me lembro muito bem, Cristina, que eu falei, o governo de São Paulo não pode simplesmente aceitar as coisas de cima para baixo. Foi só isso. Não é reação. É preocupação. Eu não quero ter amanhã, dizer assim, olha, eu aprovei uma coisa, pelo amor de Deus, que vai trazer consequências graves para uma população. Eu não vou fazer isso. Eu faço de acordo com a minha convicção, tá? E não ganho nada por isso, não. Estou aqui com o meu dinheiro. Ninguém está me pagando para estar aqui, não, com o meu recurso. Então, é uma convicção própria, né, de que nós temos preocupação, sim. Para quem trabalhou 6 anos e meio no Ministério Público, no Ministério do Meio Ambiente, como eu trabalhei voluntariamente, nas câmaras técnicas setoriais do CNRH, voluntariamente, né? Então, eu tenho uma preocupação. Nunca tive dinheiro de público nenhum, nunca fui funcionário público. Tá, então, bom. É só isso que eu peço. É uma preocupação. Obrigado. Muito rapidamente, doutor Tércio. Bedran, eu peço que leia o documento na íntegra. É bom ler, porque era para ter lido no ano passado, né? Tá bom. Leia o documento na íntegra. Se você ler o documento na íntegra, a sua preocupação vai ser minimizada. Isso eu garanto. Ok, muito obrigado. Vamos encaminhar para a votação. Tenho duas observações a fazer. Uma, que essa história da relação do Consema com outros conselhos é recorrente, aparece aqui com muita frequência. Viabilizar isso é que é difícil. Há mais de 10 anos atrás, por exemplo, nós tentamos fazer uma integração do Consema com o Conesan e com o CRH. Chegou-se a se propor a criação de uma comissão mista para promover a integração entre esses três conselhos. Como isso dependia da vontade política dos outros dois conselhos também, a gente nunca conseguiu viabilizar. É só uma informação histórica. A outra coisa, estamos propondo que no item 4 do relatório, onde está escrito, a comissão recomenda ao plenário do Consema que tome as medidas necessárias, a redação passa assim, a comissão recomenda que tão logo seja concluído o documento de sequenciamento e avaliação ambiental estratégico do litoral paulista seja encaminhado para apreciação do Consema. Tá bom? Compreendido? Em vez de dizer que tem que tomar medida, já fica aqui, o Consema já está dizendo que uma vez feito esse documento, ele será caminhado para cá. E aí era para que o Consema se comunicasse com o Conselho de Petróleo e Gás, né? Acho que essa era um pouco a ideia, né? Se eu puder esclarecer, a redação ficou dessa forma porque o documento de sequenciamento da avaliação ambiental estratégica é de competência da Secretaria de Desenvolvimento e do Conselho de Petróleo e Gás Natural. Portanto, nos cabe tomar alguma providência, solicitar aos responsáveis pela elaboração desse documento que nos encaminhe. Por isso saiu dessa maneira a redação. Justamente. Diga, Helena, diga a voz. Eu tenho a impressão que a competência para se manifestar sobre uma avaliação ambiental estratégica é do Consema. O Conselho de Petróleo e Gás vai elaborar a avaliação, mas isso deverá ser submetido ao Consema em algum momento, imagino eu. Que esse título... É uma exigência ao Conselho de Petróleo. Tá certo. Aqui, esse título, na realidade, indica uma espécie de documento de diretrizes para a elaboração do PPA. E o nosso entendimento é que um ofício, algum tipo de manifestação deste conselho tem que partir solicitando ao Conselho de Gás Natural que encaminhe. Por isso essa redação. Eu acho que não há nenhum obstáculo à alteração, mas é preciso esclarecer. A Helena está dizendo que uma vez tomada a decisão para o conselho com essa exigência, a própria deliberação obviamente terá que ser remetida ao outro conselho. Justo. Para que ela inclua os planejamentos setoriais, as recomendações da avaliação. E isso tem que ser feito de imediato, porque para quem em cada pasta cuida do PPA, sabe que o prazo é exíguo.
está rodando, já fez o PPA, tem que ser encaminhado para a Assembleia em junho. Então, acho que o grande share dessa discussão é que isso seja finalizado pela Secretaria de Planejamento e ela articule isso com os demais setoriais para incluir as demandas do PPA. Como é que ficamos? Hã? Diga, Fátima. Passa aí para a Fátima, que ela está querendo complementar. Acho que a sugestão do Tércio, quer dizer, o encaminhamento que ele está propondo, eu acho que tem as duas mãos. Uma mão é encaminhar a resolução do Consema para a Secretaria do Planejamento, para que, dentro das atividades que estão em curso de elaboração do PPA, seja previsto, porque várias secretarias setoriais estão envolvidas nessa questão, nessas recomendações. São recomendações para muitas secretarias, né? Portanto, para muitos programas e ações que estarão contidos no PPA, tá certo? E para o Conselho do Petróleo e Gás. Quer dizer, eu acho que o Consema encaminharia para os dois, para o órgão específico que é responsável pelo encaminhamento do PPA, que é a Secretaria do Planejamento e Desenvolvimento Regional, e para o Conselho de Petróleo e Gás, que está subordinado à Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Acho que são as duas mãos. Só que eu pedi desculpas pelo atraso. Eu acho que primeiro a gente aprova aqui todas as recomendações, depois a gente pede para o Germano enviar para quem for necessário enviar a aprovação dessas recomendações. Não tem nenhuma... É público aqui, aliás, não vamos esconder isso de ninguém. Então, para quem for necessário enviar essas recomendações, nós vamos enviar. Não tem problema algum agora, não para esse ou não para aquele, manda para todo mundo, não tem problema nenhum. Perfeito. Diga, Rui. É só chamar a atenção para uma questão prática. A Fátima podia, melhor do que eu, falar isso, mas acho que é do conhecimento de todo mundo, o cronograma do PPA. As secretarias têm até 30 de abril para formular suas propostas. Portanto, eu acredito que não há tempo, não haja tempo para contratações, etc. Então, a minha sugestão, Nigro, é que as secretarias envolvidas diretamente, que elas... produzam, vamos dizer, essas orientações e façam as articulações com quem necessário, que nós, de nossa parte, estamos fazendo também, que nós temos que trabalhar junto nesse processo aí. Porque uma coisa que foi enfatizada da posição do governador é que ele quer dar uma ênfase a essa multissetorialidade nesse PPA, não é? Então, isso depende de nós. Então, é preciso que se operacionalize isso. Não, não dá para esperar. Não, eu entendo claramente. E o problema todo foi pela urgência, como ela mencionou, que a comissão falou, não, isso daqui tem que ser e tem que dar uma cutucada. Não basta as secretarias fazerem isso, não basta tornar público só, publicar. É preciso cutucar nos lugares certos, tá certo? Porque precisa essa coordenação maior, porque senão, dentro da secretaria, eu tenho várias prioridades, que na hora que vai discutir o PPA, pode colocar uma, pode colocar outra. E, no caso aqui, nós estamos falando de, olha, o petróleo é grande o suficiente para que a gente olhe como um todo, porque senão acaba ficando um pedaço para trás e acaba chegando na Macaé que o outro está falando. Tá certo? É esse que é o problema, é a urgência aqui. Vamos aprovar o relatório e seguir aquela recomendação que o secretário falou aqui, depois... de deliberado, vamos encaminhar o relatório, a deliberação do Consema para todos os envolvidos. Está claro? Está bom assim? E os representantes da secretaria aqui, que já fiquem com os ouvidos atentos, já foram citados para encaminhar a questão. Está bom? Então, quem está a favor da aprovação do relatório nesses termos, manifeste-se levantando a mão. Conseguimos unanimidade novamente, está aprovado, portanto, com unanimidade. Terminando aqui o nosso prazo. O secretário quer fechar? Não. Tá ok, então, muito obrigado a todos. Não temos mais tempo, já chegamos ao teto da nossa reunião.
da próxima reunião. Fica para a próxima reunião, Xixobá. Muito obrigado.